Bom dia a todos. Declaro aberta a 36a reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Hoje temos quórum de três diretores, estando, portanto, aptos a deliberar. Esta presidência comunica que hoje, terça-feira, a ANEL participará da cerimônia de lançamento do Plano Agronordeste, que será realizada no Palácio do Planalto às 17h30, representada pelo diretor Sandoval Feitosa. O plano visa a organização e diversificação. Da produção e fomento à comercialização de produtos agropecuários do Nordeste do Brasil em um ambiente sustentável e de pertinência econômica e social, contribuindo para a definição de parâmetros técnicos, bem como proporcionar a geração de informações úteis para o desenvolvimento de atividades de interesses da agropecuária da região. A agência também participará da audiência pública na Câmara dos Deputados para debater a eficiência e efetividade do sistema de bandeiras tarifárias que será realizada às 10 horas no anexo 2, plenário 14 da Câmara dos Deputados. A ANEL será representada pelo Superintendente de Gestão Tarifária, Davi Antunes Lima. Participaremos ainda de reunião de trabalho do estudo sobre cidades inteligentes, de 10 às 13 horas, na sala de reuniões da Mesa da Câmara dos Deputados, sendo representada pelo Superintendente de Regulação do Serviço de Distribuição, Carlos Alberto Matar. Nesta sexta-feira, dia 4, encerra-se o período para envio de contribuições da Audiência Pública 33 de 2019, que trata do aprimoramento das, da proposta das regras de comercialização de energia elétrica, versão 2020. Também se encerra o período para envio de contribuições da Audiência Pública 35 de 2019, que visa obter subsídios para aprimorar a minuta do edital. Dos leilões de geração 05-2019 e 06-2019, leilões de energia existente A-1 e A-2-2019, que se destina à compra de energia elétrica proveniente de empreendimentos de geração existente. Feitos os informes, submeta à aprovação a ata da 35 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. todos concordando, declara aprovada a ata da 35ª reunião pública ordinária da diretoria de 2019. Sendo assim, solicito que o secretário geral apresente os pedidos de preferência e os de sustentação oral e a ordem de julgamento definida por esta presidência. Bom dia a todos. Informo que há pedido de sustentação oral para o item 2, a pedido de preferência para os itens 2 e 3. E que a pauta foi publicada com 24 itens, sendo o item 8 a 24, itens do bloco. É, os atos e votos do bloco, dos itens do bloco foram publicados com antecedência desde quinta-feira. estão Constam na página da ANEL. E de, conforme definido pela presidência, a ordem da pauta será é, inicialmente deliberado o bloco, seguido pelos itens 2, 3, 1. 5, 6 e 7. E complemento ainda que o item 4 foi retirado de pauta. Obrigado, secretário. Sendo assim, solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Som... Não, não, solicito, é submeto os itens do, do bloco. bloco para julgamento. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação de todos os itens do bloco. Também voto pela aprovação dos itens do bloco. Proclamo que a ANEL decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 36 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2019. Após a deliberação do bloco, solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 2, processo 48.500.00.46.59.2014.34, resultado da audiência pública número 22.2019 instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da metodologia de definição dos limites máximo e mínimo do PLD, do preço de liquidação da diferença. O diretor a diretora a relatora Elisa Basso Silva, informa que há pedido de sustentação oral. Uhum. Trata-se de resultado de audiência pública instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da metodologia de definição dos limites máximo e mínimo do preço de liquidação de diferenças PLD. O capítulo 4 do Decreto 5163 de 30 de julho de 2004, que regulamenta a Lei 10848 de 15 de março de 2004, ao dispor sobre a comercialização de energia elétrica, o processo de outorga de concessão, de concessões e de autorizações de geração de energia elétrica, cuida da contabilização e liquidação das diferenças no mercado de curto prazo. Esse capítulo do regulamento se assenta essencialmente em dispositivos que constam do artigo 1 da Lei 10848, que dispõe sobre a comercialização de energia elétrica e materializa o um modelo do setor vigente desde então. Ressalta as competências da ANEL quanto à matéria, em especial aquela prevista no artigo 1o, parágrafo 6o <laughs> da Lei 10848, e especificamente quanto ao objeto desse processo, prevista no artigo 57, parágrafo 2o e 3o do decreto 5163 de 2004. A Comissão Permanente para Análise de Metodologias e Programas Computacionais do Setor Elétrico, CEPAMP, em reunião ocorrida no dia 27 de julho de 2017. Priorizou o aprimoramento do modelo de despacho hidrotérmico de curto prazo, D100, nas etapas da programação diária da operação e de formação de preços, para viabilizar a implantação dos preços de liquidação das diferenças com maior granularidade temporal, mais especificamente o preço horário, com o objetivo de ser implantado em 2019. No período de 20 de novembro de 2017 a 19 de janeiro de 2018, o Ministério de Minas e Energia realizou a Consulta Pública 42, divulgando o relatório o Levantamento de Questões sobre a Implantação do Preço Horário no Mercado de Curto Prazo e abrindo a submissão de contribuições pelos interessados com vistas à implementação do preço-horário no Mercado de Curto Prazo a partir de 2019. Foi divulgada a nota informando que, em reunião realizada em 6 de junho de 2018, a CEPAMP deliberou pela postergação da implantação do preço horário, que estava inicialmente prevista para janeiro de 2019, com o objetivo de implantá-lo em janeiro de 2020. Em 29 de janeiro de 2019, foi aprovada a Agenda Regulatória 2019-2020 da ANEL com 81 temas passíveis de regulamentação ou estudo. O tema 44 trata da definição dos limites mínimo e máximo do PLD. Por meio da segunda sessão de sorteio público ordinária, o processo foi distribuído para a minha relatoria. Em 15 de maio de 2019, foi realizado pela Anel o workshop internacional de limites de preço do mercado de curto prazo para ampla discussão sobre o tema. Por meio da portaria 219 de 29 de abril de 2019, o Ministério de Minas e Energia divulgou, mediante instauração de consulta pública número 71, documentação produzida pelo Grupo de Trabalho de Metodologia da CEPAMP, que versa sobre o modelo computacional d com o objetivo de assegurar a conformidade do uso operacional do modelo para fins de programação da operação eletroenergética do Sistema Interligado Nacional e de formação do preço do MCP por meio da nota técnica 70 de 23 de maio de 2019, a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos de Mercado e a Superintendência de Regulação dos Serviços de Geração recomendaram a abertura de audiência pública instaurada por unanimidade da diretoria colegiada, quando da 18ª reunião pública ordinária, em duas partes. A primeira com duração de 30 dias, de 29 de maio a 28 de junho de 2019, quando foram disponibilizadas as notas técnicas no 70, o relatório de análise de impacto regulatório, bem como a minuta de resolução normativa para contribuições, com a realização de sessão presencial em 19 de junho, na sede da ANEL. A segunda, com duração de 15 dias, de 3 de julho a 18 de julho de 2019, para oportunizar manifestações relativas apenas às contribuições recebidas na primeira parte da audiência pública de que trata o item anterior. A audiência pública número 22, cujo prazo para envio de contribuições da segunda etapa teve seu prazo postergado para 2 de agosto de 2019, por meio de aviso publicado no Diário Oficial da União, de 10 de julho de 2019. No período de 29 de maio a 28 de junho de 2019, foi realizada a primeira etapa da AP 22, em que foi possível o envio de contribuições referentes à proposta apresentada pela ANEL. Nesta etapa, 33 instituições aportaram contribuições. Em 19 de junho de 2019, foi realizada na sede da ANEL a etapa presencial da AP22, com exposição de 12 interessados. No período de 3 de julho a 2 de agosto de 2019, foi realizada a segunda etapa da AP22, para que os interessados pudessem se manifestar sobre a, as contribuições aportadas na primeira etapa da AP. 22. Nesta etapa, 14 instituições aportaram contribuições. Por meio da Portaria MME número 300, de 31 de julho de 2019, foram aprovados os aprimoramentos propostos pelo grupo de trabalho de metodologia da CEPAMP para o ciclo 2018-2019, submetidos à consulta pública MME número 74 de 2019. Tais aprimoramentos serão implementados como sombra de agosto a dezembro de 2019 e serão considerados na programação da operação e na formação do PLD a partir de 1º de janeiro de 2020. Por meio da portaria MME 301 de 31 de julho de 2019, foi estabelecido o cronograma para entrada em operação do modelo de despacho hidrotérmico de curtíssimo prazo, modelo D100, com foco na adoção nas atividades de programação da operação e na formação do PLD horário no mercado de curto prazo. O cronograma definido pode ser melhor visualizado em duas partes, ambas precedidas de Operação Sombra, apenas em caráter informativo. A partir de 1o de janeiro de 2020, o modelo D100 será utilizado para fins de programação da operação pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, conforme procedimentos de rede, de rede a serem aprovados pela ANEL, e a partir de 1 de janeiro de 2021, o modelo D100 será utilizado para fins de formação do PLD, de contabilização e liquidação pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Já a operação Sombra, para a programação da operação e para a formação de preço, está em funcionamento e deve continuar, de acordo com o seguinte cronograma, compatível com o cronograma supracitado: Até 31 de dezembro de 2019, o INS deverá disponibilizar aos agentes diariamente o custo marginal de operação assim como as diretrizes de despacho das usinas e demais dados operativos com granularidade semi-horária, resultantes da Operação Sombra para a programação da operação. E, até 31 de dezembro de 2020, a CCE deverá disponibilizar diariamente o PLD horário resultante da Operação Sombra para a formação do PLD, cujo resultado da contabilização, considerando o PLD horário, será divulgado aos agentes mensalmente, apenas com caráter informativo. Por meio da nota técnica número 100, de 6 de setembro de 2019, a SRM e a SRG recomendaram a conclusão da AP número 22, analisadas as alternativas regulatórias fruto das contribuições aportadas. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Ricardo Vidinich, presidente do Conselho de Consumidores da Copel, o senhor dispõe de 10 minutos. Bom dia, senhores diretores e senhora diretora, doutora Elisa, relatora deste item, doutor Rodrigo, presidente Substituto da ANEL, doutor Sandoval, doutor Daniel Dana e doutor Eduardo. E aos presentes que estão aqui na audiência e os ouvintes pela internet. Eu lá represento o Conselho de Consumidores da COPEL que tem 4 milhões e meio de consumidores. E também trago aqui as ponderações do Consen, do Mato Grosso do Sul, que tem mais 1 milhão de consumidores. É, em relação ao PLD, o importante é que o assunto PLD, conforme relatado no workshop que a doutora Elisa citou, a conversa do Dr. Rui Altieri, da CCE, diz que 70% do PLD é do mercado cativo. Portanto, são 83.616.000 consumidores. E o restante dos outros 30% estão entre especiais e livres, 4.876 especiais e 887 livres. Por isso, o assunto é muito importante para os consumidores. Em relação ao PLD, eu trouxe aqui um gráfico atualizado até maio de 2018, pelo IPCA, onde mostra na curva vermelha o ano de 2014, que foi um ano muito crítico. Que os limites estavam muito altos e o valor trazido a valor presente chega lá a R$ 1.100 o megawatt-hora. É, no ano 2015 foram estabelecidos limites muito competentes por parte desta agência, o que baixou para a curva verde, a, em torno de R$ 500 reais o megawatt-hora. E aí fizemos uma simulação baseada nos números apresentados pela IDP na própria audiência pública de 2014 que tratou do assunto e traçamos cinco curvas simulando valores entre 20 a 1.500 reais ou megawatt-hora. Então a primeira conclusão que se tem é que a soma dessas cinco curvas exposição do mercado de curto prazo risco hidrológico CCAR disponibilidade, encargo, serviço, sistema e CONER, cada uma dessas curvas somadas resulta na curva vermelha. Então, o menor ponto para os consumidores gerais daqueles 70% seria um PLD a 20%. Se a ANEL estivesse estabelecido em 2014 um limite no PLD de 20 reais o MWh, teria custado aos consumidores brasileiros 9 bilhões de reais. Como o limite foi vinte é, de 822, então 822 a curva vermelha resulta em 24 bilhões de reais. Se fosse estabelecido o limite que foi estabelecido no ano 2015 em torno dos R$ reais Megawatt-hora teria custado 16 bilhões. Então, sem dúvida nenhuma, o estabelecimento dos limites é vital e importante para todos. Por isso, a importância que nós estamos dando para esta discussão na presente data, para evitar que esse efeito ocorra no futuro. Em relação à situação atual, ela mudou substancialmente. Por que, que ela mudou? Porque nos últimos quatro anos, de 2013 a 2018, o mercado cresceu apenas 2,7%. Estamos em recessão econômica e, por isso, o mercado, nesse período, cresceu muito pouco. Só que, por uma questão de planejamento, o planejamento pressupôs um aumento de 5% ao ano o que acrescentou ao sistema de novas usinas 36% de potência. Nós tínhamos em 2012, dezembro de 2012, 120 mil megawatts instalados e, em dezembro de 2018, é, o total de 163 mil megawatts. É, fruto desses planos decenais de expansão, no plano decenal lá de 2019, a previsão em 2000, no, aliás, no plano de 2009, a previsão era que em 2019 a carga seria de 85 gigawatts médios. E o que vemos hoje uma carga de 70. Portanto, existe uma sobra substancial e essa sobra. É traduzida na sobrecontratação das distribuidoras. E, portanto, hoje, aquela curva que eu mostrei anteriormente, ela se transforma num, numa situação totalmente diferente, é, indicando que o limite do PLD, nesse ano, não tem mais tanta influência. E seria quanto maior ele for, melhor. Porque a distribuidora vai ter condições de vender os excedentes a valores maiores e repassar esses ganhos aos consumidores. É, em relação ao PLD horário, a sugestão que se tem é de estabelecer um limite de até R$ 1.600 reais, é, no, no, no pico das 20 horas. É, o sistema hoje não tem problema de ponta, conforme demonstrado aqui a fonte do MME. O que nós temos é basicamente três grandes valores. O primeiro valor é a geração térmica, flat, que é a parte vermelha. Na parte verde, a geração não controlável, que é eólica e solar. E na parte Azul seria parte das hidrelétricas que fazem o sistema de compensação e armazenamento. A necessidade que nós teremos é uma ponta em 2027. Então, essa é a previsão da IPE. Ponta em 2027. Lá mostra, nas linhas amarelas, os vários valores de ponta. É, na tarifa... Importante lembrar que nós temos o custo da energia em torno de 32%. É, em relação ao Código de Defesa do Consumidor, ele prevê que, apesar da regulação ser complexa, deve assegurar transparência e os consumidores eles são vulneráveis. Então, o Código de Defesa do Consumidor reconhece essa vulnerabilidade e prima pela harmonização das relações de consumo. E a informação é um direito básico do consumidor e, por conseguinte, é dever obrigatório dos reguladores e fornecedores. Esse é o escopo do quesito que deve ser sobressado, é, sobestado neste momento deste processo decisório. E aí a reflexão que eu trago reunindo todas aquelas informações anteriores é assim. Temos que perguntar aos nossos consumidores. O senhor prefere uma tarifa horária numa ponta que pode chegar a R$ 1.600 o megawatt-hora ou o senhor prefere pagar essa ponta de um valor mais alto? E aí o cálculo dessa ponta do valor mais alto é a ponta vai ser 13 gigawatts em 228 giga, gigawatts lá em 2026, o que representa um aumento de 5,7%. Como não é o tempo inteiro, são 8 horas em 24. Então, os 5,7 vira 1,9. Como os consumidores cativos são 70% do mercado, o 1,9 vira 1,3%. Como a energia representa 32% da tarifa final é meio por cento. Então a discussão que nós estamos tendo aqui é de meio por cento de aumento tarifário. Então é por isso que a minha reflexão que eu trago aqui é de manter os critérios atuais e não implantar a discussão do PLD horário agora, deixar para Implantar mais tarde e procurar junto aos, aos consumidores uma resposta àquela pergunta que eu fiz. E, basicamente, está lá no artigo 2: que o PLD terá dois limites máximos, um horário e um estrutural. E o limite máximo vai vigorar por quatro anos, a partir de 2019. Então basicamente é isso o meu pedido, que nós retiremos da, da, da resolução a questão do PLD horário. Muito obrigado. Obrigada, senhor Ricardo. É, eu chamei, uma, eu pedi uma apresentação é a procuradoria, oral. Procuradoria, antes. Então, procuradoria. É, nesse item aqui, a gente está tratando de uma questão de definição de PLD máximo e mínimo. Não houve um pedido de parecer à procuradoria. E apesar de ter sido é, levantado na, na sustentação oral é um dispositivo do Código de Defesa do Consumidor, eu acredito que a questão aqui é mais discricionária, realmente, da, da diretoria para definir se regulatoriamente faz ou não sentido é, a implementação do PLD horário. Então, não vejo uma questão propriamente jurídica de definir se vamos ou não implementar um PLD horário. E, portanto, a Procuradoria se manifesta pela presunção de legitimidade do ato que vier a ser praticado pela diretoria. Agora sim, eu chamei uma apresentação oral e, após essa apresentação oral, eu vou fazer, tecer alguns comentários em relação à apresentação do Conselho de Consumidores. Felipe? Enquanto a gente resolve essa questão da, da apresentação, acho que eu vou tecer alguns comentários em relação à apresentação feita pelo Conselho de Consumidores. Bom, o Conselho ele coloca uma questão conceitual interessante, né, ainda que esteja fora do escopo da audiência pública. A pergunta, principalmente, ela versa sobre a implementação prévia da tarifação horária com sinais adequados, de ponta e fora de ponta, como condição de implementação do preço horário. Eu entendo que isso está fora do escopo, aqui a gente está tratando de limites de, de PLD, e essa avaliação não foi contemplada na portaria do Ministério de Minas e Energia, que estabelece as diretrizes para a implementação desse preço horário. Assim, a gente não tem que falar numa nova pré-condição para a implementação do modelo D100. A gente pretende, com o preço horário, com o despacho semi-horário, permitir que exista uma sinalização mais adequada do valor da energia no tempo. E essa premissa ela deve resultar na redução dos custos de geração em momentos de menor carga e aumento desses mesmos custos em momentos de maior demanda, né? refletindo o valor da energia nas operações intradiárias. A harmonização desse novo paradigma com a atual estrutura tarifária é algo que a gente, de fato, deve observar. E por isso que, na proposta que a gente vai apresentar agora, a gente pretende avaliar uma análise de resultado regulatório. Então, Felipe, se puder fazer a apresentação. Bom dia, agora sim a gente está com a apresentação aqui. Trata-se de um processo é, que envolveu um workshop inicialmente em né, na Fiesp em São Paulo na sequência foi aberta uma audiência pública recebemos é, contribuições de 35 instituições mais de 130 mais de 130 contribuições no total é uma, uma audiência pública que contou com duas fases é, e uma audiência presencial aqui no Anel em Brasília para discutir esse tema Onde tem como é, é, start, né, uma discussão relacionada ao preço horário, é que vem de uma portaria do Ministério, inclusive, estabelecendo a necessidade de implementação de operação é, com despacho sem horário a partir de janeiro de 19, de 20, e PLD horário em janeiro de 21. Então, é isso ensejou toda a discussão de limites de PLD que a gente vai apresentar aqui. Então, o resultado dessa audiência pública 22. Bom, aqui está a é, estrutura dos principais pontos que a gente tratou, tanto o PLD mínimo, tem um PLD máximo horário e um PLD máximo estrutural, é uma inovação então, é, a gente vai, é, propõe aqui dois PLDs máximos e na sequência como eles, esses PLDs máximos eles devem conviver entre si e por fim uma discussão sobre a atualização desses limites. Bom, é, sobre PLD mínimo, a proposta para abertura da audiência foi de manter o um máximo, né, é, adotar o um máximo entre a TEL e Itaipu e a TEL, é, e, e não o máximo entre até TEL Itaipu e a RAG. E, e, e para fechamento, a gente encaminha aqui então é, a proposta de TEL e Itaipu e TEL. Bom, é, houve muitas propostas para manter a regra atual. É, o que implicaria em manter a, o PLD mínimo um pouquinho mais alto, mas aqui a gente está afirmando o conceito a RAG é, hoje ela compõe então esse critério de PLD mínimo ela é composta também por custos fixos e aí é, na teoria econômica aplicada ao setor elétrico, a energia o mercado de esporte é, todo a oferta de preço ele, ele se dá ali, toda a construção teórica se dá com base em em custos variáveis. E como aqui a gente não está falando no mercado de curto prazo brasileiro, o mercado esporte, a gente entende conceitualmente que não é adequado incluir no PLD mínimo componentes de custos fixos. Então aqui a gente mantém, é, vai na linha de aprimorar o conceito. É sobre o PLD máximo horário, é dado que a gente então vai ter o PLD horário em. É, é, e por força da portaria do Ministério aí em vigor em 2021, a gente aqui propõe então um teto para é, o horário. Inicialmente a proposta foi a última térmica dentro do DEC, de, o DEC que o Operador Nacional do Sistema usa para rodar os modelos e fazer os despachos. É, essa térmica é o TE Chavantes, é, de 1609, 1669. R$ 93 reais por megawatt-hora, o CVU dessa térmica, né? o custo é variável unitário. Bom, é, e para fechamento da audiência, considerando as contribuições, inclusive uma proposta da PSR de utilizar o custo de um gerador diesel eficiente, a gente aqui aprimorou a, a proposta para não fixar um teto na última térmica, mas sim é, na tecnologia marginal. Então aqui a gente sai. Da térmica marginal né, disponível no DEC para a tecnologia marginal, que é a tecnologia de usinas térmicas a óleo diesel. Então, a proposta aqui é uma média ponderada por potência de todas essas térmicas a óleo diesel que estão lá no DEC. É, e na base setembro de 19, o valor fica R$ 1.141,85. É, Bom, agora sobre o PLD máximo estrutural. Né? E, e qual o objetivo desse PLD? É para dar uma proteção contra riscos sistêmicos. É, o PLD horário visa, é, é, visa permitir né? o, o teto horário visa permitir a implementação do PLD horário e que tem é, como objetivo incentivar maior eficiência no mercado, tanto do ponto de vista da demanda como da oferta trazendo novas tecnologias e que o, o mercado então se desenvolva aí com com equilíbrio buscando a melhor eficiência e o, o teto estrutural ele visa dar proteção contra riscos sistêmicos é, o estudo que a gente fez aqui foi focar numa variável é, pertinente uma variável sensível e, e que está presente aí em todos os estudos de microeconomia é o que é o excedente do produtor então aqui na curva de oferta e demanda. Aqui a gente tem então nessa escadinha toda a, a oferta do parque brasileiro, né, é representada aí nessa nessa escadinha, e a demanda essa linha tracejada aí na vertical, tá com que asterisco. O excedente do produtor ou a renda inframarginal é essa área em azul, que é a área delimitada é, entre o preço de equilíbrio é, e é, a curva de oferta da indústria. Bom, é, é possível construir essa curva utilizando uma ferramenta New Wave, é, e, porque ela gera é, uma série de cenários, então são dois mil cenários de afluências e, e, e ela simula um horizonte de cinco anos. Então, como a gente aqui está olhando uma base anual, é, se, é, tudo foi composto na base anual, então a gente pode é, gerar. 10 mil cenários é, anuais, que são os dois mil cenários vezes os 5 anos. Bom, é, o que na verdade a metodologia fez foi calcular, é, e aí, tentando simplificar é, o, a metodologia para cálculo do PLD máximo estrutural, a gente simplesmente calculou essa área em azul 10 mil vezes, é, considerando cada cenário de afluência em base anual. É, utilizando o New Wave, que é o, a ferramenta que o, o, o ONS usa para fazer os despachos, é a ferramenta que é, o planejamento usa também para cálculo de garantia física, e, e dentro de vários decks possíveis, a gente entende que o mais adequado para utilizar é, de dados, para alimentar esse, esse modelo, é o deck de revisão ordinária de garantia física das hidrelétricas despachadas centralizadamente. Isso porque as hidrelétricas elas é, é, são a, a grande é, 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 é recurso disponível na nossa matriz e, e, e esse deck então ele lastreia aí toda a comercialização é o cálculo de garantia física que vai lastrear a comercialização dessas, de, dessa grande fonte de recurso disponível no, no país. Bom, é, com o cálculo dessas 10 mil áreas, é possível então você fazer um estudo estatístico. E, e a gente então aqui vai, na sequência, mostrar a curva de distribuição de probabilidade resultante desses 10 mil eventos, junto com é, os dados verificados no ano de 12 a 18. Que é essa curva aqui então a gente tem é, os últimos anos aí, de 12 a 18 nessas linhas é, na, na, nos pontos em preto é, e a curva vermelha ela é composta por essas 10 mil áreas dentro de uma de uma distribuição de probabilidade é, e, e aqui já que a gente quer conferir uma proteção contra riscos sistêmicos de modo a proteger o mercado de uma deterioração é, do ponto de vista financeiro, é, aqui a gente, é, identificando o percentil 95 dessa variável, essa dentro do produtor, é, a gente consegue é, proteger, então, é, dado que você tem é, um percentil 95, basta identificar qual é o, é, o CMO, o teto ali, para aquele evento do percentil 95, que você tem então o PLD máximo estrutural calculado. É, e como proposta para audiência pública, esse valor foi de R$ é, 542,82, é, e, e com base nesse deck de revisão ordinária de garantia física das hidrelétricas. É, aqui a gente vê ainda nessa curva alguns eventos eventos gravosos que estão nessa área cinza ali, é, no canto direito dessa curva, que é o, de, o ano 2015 e 2014, onde foi ano que hidrologicamente, é, foi, foram bastante severos e, e, e essa variável essa dentro do produto ela se encontra dentro dessa, dessa área aí, é, de, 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 de que está representada nessa área é, em, em cinza Bom, é, após a audiência pública, dadas as contribuições que a gente recebeu, a gente fez outras simulações para ver a aderência desse, desse valor com outros decks. E aqui é o resultado: para o deck do leilão a menos 4 de 19, a versão New Wave 25, rodando toda essa metodologia, a gente chega nesse valor de 563,45. E também rodando o deck do leilão a menos 4 de 19, agora com a versão atualizada do New Wave. Onde é, dentro dele tem os aprimoramentos de aversão a risco, por exemplo, você chega num valor também de 574,97. E como se observa, são valores próximos, esses três valores são valores próximos, o que mostra que a metodologia, então, ela tem uma, uma segurança é, metodológica, e mudando pouco em relação à, à alteração ao DEC que você usa para cálculo do, do pele de máximo estrutural. E como a gente é, continua entendendo que o mais adequado seria o deck de revisão ordinária de garantia física das hidrelétricas, é, para proposta de fechamento da, da audiência, a gente atualizou esse valor, colocando na base de setembro de 2019, o que dá um valor de R$ 556,58 por megawatt-hora. Bom, é, aqui é um, um resultado, um resumo. Né? É, Para a audiência pública, foi é, atualmente existe a proposta em vigor, é, atualmente em, em vigor é a proposta 1, que consta aí nessa coluna à esquerda, que é dada pelo C, é, CVU mais elevado da térmica a gás com CCAR, que atualmente é o atu, TEM é Mário Lago, cujo CVU é vigente é de 588 e 89. E na proposta 2 para abertura foi é, colocada essa metodologia que eu já expliquei. Para fechamento, a gente entende que o mais adequado é, é, é firmar o conceito né, de ter uma metodologia onde ele, ela não sofre influência sobre as variáveis externas. Então, por exemplo, a UTM Mário Ma, Lago ela tem influência no preço do gás ou no câmbio do dólar. E, e essa metodologia ela dá proteção a essas questões e está intrinsecamente relacionada ao planejamento setorial e à comercialização dado que ela lastreia o cálculo de garantia física. Bom, é, agora falando um pouco das é, como se daria essa a convivência, já que a gente está propondo dois tetos para o PLD, um horário e um estrutural, cada um com seu objetivo diferente, ah, como proposta para convivência entre esses tetos, aqui é, a gente traz então a, a média diária, ou seja, a gente nesse gráfico aqui tem 24 PLDs na linha em roxo, é, seriam supostos PLDs aí hipotéticos, né? Onde a média desses 24 PLDs dessa linha na é, horizontal tracejada de 600 reais, o que supera o teto e, e a proposta então seria a é, corrigir, ajustar uniformemente essa curva, dado que a média desses 24 valores então ficaria igual ao PLD teste estrutural quando fosse necessário, é, isso seria feito pela CCE, é, junto com a publicação desses preços é, horários. Ou seja, a CCE faria isso diariamente no D-1, né? É, bom, e, e, para abertura de audiência foram propostas duas alternativas. Uma que é, você tinha um mecanismo de gatilho acionado após a ultrapassagem de uma determinada franquia, em termos de hora. Essa franquia foi para abertura com um número de 720 horas no ano civil, ou seja, toda vez que o de horário é, passasse é, o teto estrutural, você contava... E, quando essa contagem superasse os 720 horas, você acionava um PLD teto estrutural de forma permanente até o final do ano. É, a proposta 2 é justamente a proposta que eu, eu expliquei anteriormente, que é a proposta que a gente encaminha para a aprovação da diretoria. É, é, em termos de contribuições de, na, na audiência pública, vieram é, contribuições de diversos tipos, é, é, com, de modo bastante heterogêneo, como a gente vê aí nesse gráfico. É, contribuições que eram variantes dessa proposta 1 e proposta 2, ou mesmo propostas híbridas entre elas. Bom, por fim, agora falando um pouco da atualização dos limites. Né? Hoje é a avaliação ad hoc dos valores e metodologia, a ANEL hum. avalia isso. É, é quando entende que há uma questão relevante a ser estudada. É, e para a é, audiência pública foi colocado que a necessidade de dar mais estabilidade para o mercado. Então a proposta de abertura era de uma revisão a cada quatro anos com reajuste anuais pelo IPCA. Agora, para fechamento, a gente então aqui tem uma proposta de atualização da seguinte forma: né? para o PLD máximo horário, ele ficaria sombra em 20 com uma avaliação do impacto após o primeiro quadrimestre de 20, ou seja, todas as questões que a gente mencionou anteriormente relacionadas ao PLD teto horário, elas é, seriam estudadas é, dentro do, do, da contabilização sombra que a CCE vai produzir em 20. É, o teto do PLD máximo horário e do PLD máximo estrutural, eles teriam revisões é, em 23 e até lá eles seriam reajustados anualmente pelo IPCA. Já eh, o PLD mínimo ele ele é revisto anualmente considerando essa metodologia que é dada pelo máximo entre até o Itaipu e até o. Aqui é um resumo de, de tudo que a gente já apresentou. Obrigado. Obrigada, Felipe. Bom, o Felipe apresentou todo o trabalho realizado durante esse período, eu vou então passar apenas a alguns pontos que eu julgo importante ressaltar. Em relação ao PLD mínimo, né? em relação ao limite mínimo de, de PLD, foi apontado que a utilização do valor da Receita Anual de Geração RAG das usinas contratadas por meio de cota, contratos de cotas de garantia física não parece ser a mais adequada sob o ponto de vista conceitual. Quanto ao limite mínimo de PLD, foram recebidas 31 contribuições, sendo 19 pela manutenção da regra atual, maior valor entre RAG ITEL e TEL ITAIPU, 5 pela regra proposta pela ANEL, maior valor entre TEL e TEL ITAIPU, e duas pela TEL. Quatro contribuições para que o PLD mínimo seja zero e uma para que seja um valor correspondente a um percentual vinculado à energia das distribuidoras. Das 19 contribuições que justificaram a manutenção da regra atual do PLD mínimo, a maioria defende que a ANEL somente deveria modificar a regra vigente para a definição dos limites de PLD, considerando também o máximo, em momento posterior à implementação do preço horário. Também foi alegado que a manutenção da regra em vigor garante previsibilidade e estabilidade regulatória. Quanto a este último argumento. Asevero que a previsibilidade e estabilidade regulatória não se traduzem por regras imutáveis. Identificado um aprimoramento necessário, a norma deve acompanhar a evolução do mercado, adotando a melhor técnica. Entendo que este é o caso. A ANEL está diante de uma oportunidade de aprimoramento. Não alterar a regra vigente é o ponto de partida, o caso base. A alteração e exame tem o condão de consignar uma metodologia mais coerente do ponto de vista técnico e conceitual, a despeito de uma eventual alteração em termos de valores absolutos. Uma metodologia coerente do ponto de vista técnico deixa um legado ao setor, valores mais consistentes e robustos no médio e longo prazo. Como consequência, teremos estabilidade regulatória como resultado, e não como premissa de que a regulação não pode evoluir. Quanto à previsibilidade, entendo que a realização de audiência pública com um trimestre de antecedência em relação à vigência do limite de PLD é suficiente para que os agentes ajustem posições comerciais para o ano civil seguinte. Já quanto ao argumento de que a Anel deveria alterar os limites de PLD somente depois da adoção da precificação horária no MCP, cabe lembrar que a motivação para a Anel reestudar os limites de PLD foi a possibilidade da implementação de precificação horária no MCP já a partir de 2020. Dessa forma, a ANEL revisitou os métodos vigentes para a definição dos limites de preço, considerando a atual precificação semanal, semanal para o patamar de carga no mercado de curto prazo. Quando revisitado o método utilizado na definição do limite mínimo do PLD, verificou-se que ele poderia ser aprimorado, independentemente da adoção do preço horário. Dessa forma, não é necessário esperar a precificação horária entrar em vigor para adotar a metodologia proposta quando da abertura da audiência pública número 22. Um limite mínimo de PLD mais adequado à realidade do setor é medida razoável e recomendável, a independer da precificação por patamar ou horária. Em relação aos PLDs máximos. O PLD máximo horário ele visa dar o adequado sinal para a entrada da precificação horária no mercado de curto prazo. E o PLD máximo estrutural tem a função de atuar como uma proteção financeira em situações que possam colocar em risco a solvência do mercado. Apesar de tal proposição ser inédita para o mercado de eletricidade no Brasil, a proposta de dois limitadores superiores de preço foi bem aceita. A maioria das contribuições recebidas manifestaram-se de forma positiva quanto à adoção deste mecanismo de limitação de preço no mercado de curto prazo. Das 17 contribuições neste sentido, somente duas dizem respeito à adoção dos dois limites de PLD já em 2020, para fins de contabilização e liquidação, ainda que com preços por patamares semanais. Outras 15 contribuições expressam o entendimento de que é mais adequado sua adoção com a aplicação dos preços horários. Posição que tem a concordância da SRM e da SRG e com a qual eu concordo. Dessa forma, propõe a adoção dos limites de PLD e sua compatibilização para a operação sombra até 31 de dezembro de 2020 e para a contabilização e liquidação a partir de 1 de janeiro de 2021. Com a entrada em vigor do PLD horário nos termos da portaria MME 301 de 2019. Dessa forma, recomendo a aprovação dos dois limites de PLD, sendo que o PLD máximo estrutural terá vigência a partir de 1 de janeiro de 2020, o PLD máximo horário terá vigência a partir de 1 de janeiro de 2021, e a CCE deve considerar para a operação sombra o PLD máximo horário já a partir de 1 de janeiro de 2020. Dessa forma, os dados relativos à contabilização e liquidação com base na precificação horária em operação sombra, observado o PLD máximo horário, devem permitir a realização das devidas simulações ao longo do ano de 2020 com o necessário e usual comprometimento da CCE. Com isso, espera-se que após o primeiro quadrimestre de 2020, seja possível realizar uma avaliação de resultado regulatório Permitindo à ANEL eventual correção de rumos com base em avaliação quantitativa dos efeitos da adoção dos limites de PLD propostos, a partir da Operação Sombra, e a tempo de sua efetiva adoção em 2021. Dessa forma, conforme consignado no voto, propõe-se realizar um ARR em 2020, exclusivamente para avaliar o PLD máximo horário e sua compatibilização, após o primeiro quadrimestre do ano. Em relação ao PLD estrutural, a motivação da ANEL em defini-lo é de proteger o mercado de valores de PLD elevados durante um longo período, capaz de colocar em risco a sustentabilidade financeira do setor. A atual metodologia de definição do limite máximo do PLD está vinculada à atualização do CVU da UTE Mário Lago e, portanto, está associada a índices de reajuste indexação à taxa de câmbio do dólar norte-americano e a cesta de combustíveis internacionais que não têm correlação ou não deveriam ter, a priori, com o mercado de curto prazo, uma vez que são, a rigor, variáveis exógenas ao MCP. A proposta da ANEL, submetida à P22, prevê que o PLD máximo estrutural seja definido com base em um nível de proteção ao risco de 95% dos eventos, percentil 95, levando em conta o excedente do produtor ou da renda inframarginal, considerando o DEC de revisão ordinária de garantia física das usinas hidrelétricas. Entende-se que a regra atual, qual seja a termoelétrica a gás natural com CVU mais elevado com CCAR, é um método simples e que tem atendido ao objetivo para o qual se pretende definir um PLD máximo estrutural. Proteger o mercado de eventuais desarranjos financeiros, financeiros Devido ao PLD elevado durante muito tempo. Como inconveniente, conforme apontado na análise de impacto regulatório e corroborado também com uma contribuição da PSR, a metodologia atual leva em consideração uma cesta de combustíveis e o câmbio, como já mencionado, que são fatores exógenos e que podem causar volatilidade no seu valor. Enquanto a volatilidade do PLD ela é intrínseca ao preço e com a adoção do preço-horário tende a ficar mais pronunciada, a volatilidade do teto dos preços não é desejável. Significa dizer que o nível sistêmico de proteção financeira é volátil, o que, em outras palavras, termina por minar, ou ao menos a, em parte, a pretensa proteção, proteção ao risco. Basta, por hipótese, construir um cenário adverso combinado com desvaloração cambial ou elevação das commodities energéticas, que o limite de preços pode se elevar e deixar de atuar quando seria necessário. Conforme exposto no voto, a metodologia baseada na proteção ao risco, levando em conta o excedente do produtor, é mais robusta, robusta que aquela baseada no CVU da UTE a gás natural. E após análise de sensibilidade, foi possível endereçar as contribuições que questionavam uma de suas principais vantagens comparativas, a perenidade. Em relação ao PLD máximo horário, o método proposto pela ANEL foi da utilização da usina termoelétrica. De CVU mais elevado, que atualmente é a Chavantes, que o CVU é de R$ 1.669,93, como apresentado pelo Felipe. Assim, avaliou como pertinente adotar proposta de usar como referência mais adequada o custo das termoelétricas a diesel, que é a tecnologia marginal do sistema, em comparação com a proposta de abertura da audiência pública 22, que era o recurso marginal do sistema, que é o teste Chavantes. Assim procedeu-se ao cálculo do PLD máximo horário a partir da média dos CVUs ponderado pela potência instalada de todas as usinas termelétricas a óleo diesel que se encontravam no DEC do PMO de julho de 2019, resultando no valor de R$ 1.141,85 85 por MWh, a preços de julho de 2019. Em relação à compatibilização, de, eh, as, em relação às contribuições recebidas e do que foi apresentado de pós e contras, meu voto é pela do, adoção do ajuste uniforme do PLD horário nas 24 horas do dia, observado o PLD mínimo, como mecanismo de compatibilização entre o limite de PLD máximo horário e o limite de PLD máximo estrutural, acionado de forma independente e por submercado. Houve algumas contribuições que divergem quanto ao tema de atualização da, da norma, né? e, portanto, eu proponho maior flexibilidade na reavaliação da norma ou maior antecedência para sua aplicação, quando de eventual alteração. Considerando as contribuições e visando uma maior estabilidade regulatória, foi recomendado que haja reavaliação dos limites em 2023 para vigência em 2024, sendo que tais valores devem ser corrigidos pelo IPCA. Para aplicação nos anos de 2021, 2022 e 2023. E o ARR a ser realizado para o PLD horário no período após o quarto, o primeiro quadrimestre do, do ano seguinte. E por considerações finais, é, o meu juízo é de que a escolha do PLD horário ela foi realizada pelo setor e tem data para começar. Efetivamente 1 de janeiro de 2021 temos que, com cautela necessária, ter a coragem de deixar a precificação horária funcionar, sinalizar reações da demanda, sinalizar inovações da oferta, valorizar fontes pelo seu atributo, a granularidade temporal que diz respeito a preços que respondem à otimização do despacho econômico para atender à carga. Serão corretamente valorizadas a capacidade de regularização intradiária de usinas hidrelétricas que não detêm grandes reservatórios de regularização plurianual, a coincidência da geração solar com a carga de residências e escritórios em dias de calor intenso, a sinalização para a implantação de novas soluções, abrindo espaço para inovação tecnológica e comercial com armazenamento de energia e os sistemas híbridos. E devemos decidir com coragem e temperança para não aplacar um grande passo para o setor que é aguardado há décadas. Então, estamos aqui falando de uma medida muito importante para o setor. E, antes de passar ao dispositivo, eh, eu preciso, de fato, agradecer às áreas, porque foi um trabalho muito legal de fazer, muito desafiador. Acho que o Cristiano e o Júlio conduziram a equipe de maneira brilhante. Né? Quero agradecer ao Pedro Amaral, ao Beni, ao Otávio, ao Júlio, à Luísa, ao Pedro Gonçalves, o Bruno Goulart, ao Felipe Calabro, o Cristiano. De fato, isso foi um trabalho desafiador e muito legal de ser feito. Obrigada por tudo. Bom, feitos os agradecimentos, passo licença então para ir ao dispositivo de voto. Diante do exposto, considerando a conclusão da audiência pública número 22 de 2019 e o que consta do processo 48500004659201434, voto por Adotar para o PLD mínimo, a partir de 1 de janeiro de 2020, o maior valor entre o custo incremental de produção da usina hidrelétrica de Itaipu e a tarifa de energia de otimização, TEL, que é o custo incremental de produção das demais usinas hidrelétricas participantes do mecanismo de realocação de energia elétrica. E adotar os limites para o PLD máximo, conforme segue. Para o PLD máximo estrutural. O nível de proteção ao risco de 95% dos eventos, levando em conta o excedente do produtor ou renda inframarginal, considerando o deck de revisão ordinária de garantia física das usinas hidrelétricas, que resulta no valor de R$ 556,58 por megawatt-hora, a preços de setembro de 2019. Para o PLD hora, máximo horário, adotar o cálculo da média ponderada pela potência de cada usina. Dos custos variáveis unitários das usinas termoelétricas a óleo diesel disponível no DEC do PMO de setembro de 2019, que resulta no valor de R$ 1.141,85 por megawatt-hora a preços de setembro de 2019. Quanto ao mecanismo de compatibilização entre os dois limites de PLD, adotar a convivência diária entre os limites de PLD máximo, que é o estrutural e o horário, com ajuste uniforme dos 24 valores de PLDs horários, para que atendam à meta de valor médio igual ao PLD máximo estrutural, com ajuste da curva de 24 valores, respeitado o PLD mínimo, mantendo o perfil de curva de preços horários. Quanto à atualização dos limites de PLD, propõe-se atualização pela variação do índice nacional de preços ao consumidor dos dois valores de PLD máximo para aplicação a partir do início de cada ano civil com base nas referências de limite de preço. Quanto à vigência dos limites máximos de PLD, o valor atualizado do PLD máximo estrutural passa a ter vigência a partir de 1º de janeiro de 2020 como limite máximo de PLD no processo de computabilização e liquidação da CCE. Os valores atualizados do PLD máximo estrutural e do PLD máximo horário e sua compatibilização por meio de ajuste uniforme passam a vigorar tão somente em operação sombra. A partir de 1 de janeiro de 2020. E os valores atualizados anualmente do PLD máximo estrutural e do PLD máximo horário e sua compatibilização por meio de ajuste uniforme passam a vigorar no processo de contabilização e liquidação a partir de 1 de janeiro de 2021. Atualizar os limites de PLD e reavaliar o regulamento. Avaliação de resultado regulatório apenas do PLD máximo horário e de sua compatibilização. Compatibilização na Operação Sombra, nos termos da Resolução Normativa 798 de 12 de dezembro de 2017, a ser realizada pela SRM e pela SRG em 2020, decorrido ao menos o primeiro quadrimestre do ano de 2020, e avaliação do resultado regulatório de toda a Resolução Normativa em anexo, nos termos da Resolução Normativa 798 de 2017, para vigência a partir de 2024 com a atualização do deck de revisão ordinária de garantia física das usinas hidrelétricas, para o PLD máximo estrutural, observadas as atualizações anuais dos limites de PLD máximo pela variação do IPCA. É o voto. Em discussão. Eu gostaria de. Oh, por favor. Acho que apenas fazer um. Eu tinha também alguns comentários para fazer, mas acho que a doutora Elisa foi precisa em todos os seus comentários. Esse assunto foi discutido também em reunião técnica com a diretoria e foi muito bem escrutinado pelas áreas, muito bem apresentado pela SRG e pela SRM. Então, eu gostaria aqui nessa oportunidade de fazer aqui apenas um destaque para a apresentação do Dr. Ricardo Vidnich, é, por ocasião do, do evento do encontro regional dos conselhos de consumidores. Que ocorreu semana passada em São Luís, e também outras ocasiões que temos observado a atuação dos conselhos de consumidores, temos observado cada vez mais um maior engajamento com questões centrais, com questões que de fato impactam, ao fim e ao cabo, os consumidores lá na ponta. Ou seja, saímos de uma avaliação local, muitas das vezes os consumidores os conselhos de consumidores ficam mais envolvidos para questões mais centrais, como foi bem apresentado aqui na exposição do Dr Ricardo Vidinich. Isso mostra um engajamento com questões de relevância para o consumidor. Também destacar a grande maturidade que tem sido observada nas discussões desses temas. E aí eu destaco a, uma discussão que tivemos com relação ao impacto da geração distribuída o que é perceptível agora pelos consumidores identificar que há nessas discussões é, impactos nos consumidores na sua grande maioria e que devem ser cotejados também nas análises feitas pelas agências pela agência então nesse caso eu gostaria de parabenizar o conselho de consumidores e eu fui um dos que incentivei a vinda do conselho aqui naquela ocasião o doutor Ricardo colocou que tinha algumas ponderações para fazer nesse processo, eu pedi que fosse participado com os diretores e com a diretora a relatora para que ela pudesse contemplar nas suas análises a contribuição do Conselho. Então, no mais, também parabenizar a todos, parabenizar a diretora relatola, relatora pela condução desse processo que foi realmente brilhante. Bom, só reforçar as palavras do diretor Sandoval. De fato, o Vidnik fez uma apresentação bem profunda, muito embasada. Sempre uma satisfação ver representantes de conselhos de consumidores fazendo apresentações tão técnicas. Isso tem se tornado cada vez mais frequente. Acho que, inclusive, é fruto de um trabalho que a ANEL tem feito de uma atuação próxima com os conselhos de consumidores, fazendo capacitação dos conselhos de consumidores. E, sem dúvida, isso é muito bom para o setor como um todo. Sem dúvida, contribui para o trabalho da agência. Sobre o processo em si dos limites do PLD. Isso é sempre um, um desafio da agência, que é buscar o equilíbrio entre a sinalização econômica que o preço oferece, o preço é um elemento essencial em cada mercado, e também uma proteção contra riscos sistêmicos, que é o, um dos principais objetivos de existir um, um limite de PLD máximo. Acredito que, Todo o trabalho que foi desenvolvido, para parabenizar tantas áreas envolvidas, SRM, SRG, e o trabalho da relatora, que pautou toda a condução, um profundo diálogo com os agentes do setor. Tivemos um workshop específico, tivemos audiência pública presencial, audiência pública documental, com diversas contribuições, diversas reuniões externas e internas. Eu acho que o processo foi muito, é, foi muito densa a discussão. Eu acho que o. E o que a, a, deliberamos aqui hoje é fruto desse trabalho. Sem dúvida, é um avanço na metodologia adotada. Acho que, naturalmente, temos um avanço adicional pela possibilidade do preço horário, que está previsto ser implantado a partir de 2021. Mas eu acho que é prudente já estabelecermos agora, tendo em vista que ano que vem será feita a, a precificação sombra, considerando os limites isso contribui para a previsibilidade do setor, para que os agentes se preparem para o preço horário já considerando os limites já propostos tanto estrutural quanto conjuntural e sem dúvida também serve internamente para avaliarmos os reflexos dessa, desses limites na, na precificação ou no setor como um todo para caso a gente identifique ao longo do ano algum ponto de aprimoramento a gente tenha tempo para fazer isso, para que a implementação do preço horário ocorra de forma equilibrada entre todo o setor. Bom, portanto, acho que é isso. Novamente, só parabenizar a relatora e as superintendências. E acho que estamos prontos para deliberar. Então, em votação. Acompanho a relatora. Também acompanho a relatora e declaro que a diretoria decidiu por unanimidade Adotar para o PLD mínimo, a partir de 1 de janeiro de 2020, o maior valor entre o custo incremental da produção da usina hidrelétrica Itaipu e a tarifa de energia de otimização, que é o custo incremental de produção das demais usinas hidrelétricas participantes do MRE, e adotar os dois limites para o PLD máximo, conforme segue. Para o PLD máximo estrutural, o valor de R$ 556,58 por megawatt a preços de setembro de 2019. Para o PLD máximo horário, o valor de R$ 1.141,00 por megawatt-hora, a preços de setembro de 2019. E os demais, eh, os demais itens do dispositivo, conforme proclamado pela diretora relatora. Passamos então ao próximo item. Item 3, processo 48.500.00.0396.2019.07. Proposta de abertura de consulta pública. Com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão da metodologia de cálculo do fator X a ser aplicado às distribuidoras de energia elétrica. Diretora e Relatora Elisa Bastos Silva. As concessões de serviços públicos são, gerido, são regidas nos termos do artigo 175 da Constituição Federal, pelas normas legais e regulamentares pertinentes bem como pelos respectivos contratos de concessão. Um conjunto de regras de cálculo das tarifas garante o equilíbrio econômico e financeiro das concessões de distribuição de energia elétrica, as quais estão consolidadas nos procedimentos de regulação tarifária, cuja estrutura geral foi aprovada por meio da Resolução Normativa 435 de 2011. A Lei 12783 de 2013, em seu artigo se artigo 7º, autorizou a prorrogação por parte do poder concedente, dos contratos de concessão de distribuição alcançados pelo artigo 22 da Lei 9074 de 1995. O Decreto 8461 de 2015 regulamentou as condições para a prorrogação das concessões de distribuição de energia elétrica alcançadas pelo artigo 7º da Lei 12783 de 2013. Conforme regulamentado, o poder concedente poderá prorrogar as referidas concessões com vistas a atender aos seguintes critérios: eficiência com relação à qualidade do serviço prestado, eficiência com relação à gestão econômica e financeira, e racionalidade operacional e econômica e modicidade tarifária. A prorrogação da concessão depende da aceitação expressa pela distribuidora das condições estabelecidas no contrato de concessão ou no termo aditivo contratual que foi definido pela ANEL por meio do despacho 3540 de 2015 após realização da Audiência Pública 38 de 2015. As distribuidoras que não passaram pelo processo de renovação da concessão nos termos da Lei 12783 podem aderir ao novo modelo de cláusula econômica e também aderir a todos os itens do contrato de concessão, conforme estabelece o despacho número 2.194 de 2016 que resultou da audiência pública 29 de 2016. A Resolução Normativa 660 de 2015 aprovou as atuais versões dos submódulos 2.2 e 2.5 do Proret, como resultado da audiência pública número 23, que tratou dos aperfeiçoamentos das regras de revisão tarifária dos contratos de concessão de distribuição de energia elétrica. A Resolução Normativa 761 de 2017 resultante da audiência pública 58 de 2016, aprovou as versões vigentes dos submódulos 2.2A e 2.5A do Proret, aplicáveis às distribuidoras com contrato de concessão prorrogados nos termos do decreto 8461 e aquelas que aderirem ao termo aditivo de acordo com o despacho 2194 de 2016 de acordo com os submódulos 2.5 e 2.5a do pro a metodologia de definição do fator X deve ser revisitada periodicamente, cuja previsão da próxima revisão ocorra ainda em 2019 para aplicação em 2020. Em 8 de agosto de 2017, na 29ª RPO, a diretoria colegiada da ANEL determinou que a Superintendência de Regulação Econômica e Estudos do Mercado, SRM, em articulação com a Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, em até 180 dias, realize análise de impacto regulatório e instrua processo para abertura de audiência pública para discutir com a sociedade a conveniência e a oportunidade de alteração regulatória, a fim de possibilitar o reconhecimento tarifário anual de investimentos em obrigações contratuais e regulamentares, com baixa atratividade econômica e ganhos de eficiências reduzidos. Por meio da nota técnica número 7, de 31 de janeiro de 2019, as superintendências avaliaram a determinação da diretoria e concluíram que não foi possível observar perda sistemática de produtividade nas distribuidoras, com programas de incentivos de universalização em relação às, de, às demais, devido à existência do subsídio do programa Luz para Todos. Nesse momento, não há necessidade de adequação do tratamento tarifário para as concessionárias com planos de universalização relevantes e a questão deve ser monitorada conforme ocorra mudança nos fatos que pautaram essa conclusão, o tema deve ser reexaminado. Ato contínuo, a Portaria 5.571 de 2019 aprovou a agenda regulatória da ANEL para o biênio 2019-2020, contemplando as atividades 27, revisar o submódulo 2.2 e 2.2A do Prohet, e 31, revisar os submódulos 2.5 e 2.5A do Prohet. Em 18 de fevereiro de 2019, na sessão de sorteio público ordinário número 6, o processo em tela foi distribuído à minha relatoria, de forma antecipada, por se tratar de proposta de aperfeiçoamento de norma regulatória, de caráter geral e abstrato. Em 3 de abril de 2019, a SRM, por meio da nota técnica 50, e o relatório de análise de impacto regulatório nº 2, instruíram a abertura da consulta pública nº 7 de 2019, com o objetivo de obter subsídios acerca da revisão metodológica do cálculo do fator X relativo à componente produtividade a ser aplicada às distribuidoras de energia elétrica a partir de 2020, com prazo para encaminhamento de contribuições entre 5 de abril e 6 de maio de 2019. Em 4 de setembro de 2019, a SRM encaminhou a nota técnica 94 e o relatório de análise de impacto regulatório número 8, com proposta de abertura de audiência pública, visando obter subsídios e contribuições adicionais à proposta de aprimoramento da metodologia de cálculo do fator X. A partir de 26 de setembro de 2019, conforme a orientação da Secretaria Geral da ANEL e da Superintendência de Mediação Administrativa, Ouvidoria Setorial e Participação Pública, constante do memorando número 1, a denominação de audiência pública foi alterada para consulta pública em cumprimento à Lei 13.848, a qual dispõe sobre a gestão, a organização, o processo decisório e o controle social das agências reguladoras. E especificamente nos artigos 9º, 10 e 11º, define os instrumentos por meio dos quais a sociedade participará do processo decisório das agências. É o relatório. Procuradoria. Trata-se aqui é de uma proposta de aprimoramento do Metodológico do fator X, não houve uma consulta formal à Procuradoria, mas eu acredito que também aqui nós temos uma questão regulatória né, que está sendo, tá sendo endereçada, e aqui cabe apenas fazer o registro do, do rito a ser seguido, que foi alterado pela Lei 3848, como já citado aqui pela diretora relatora, então a, a Procuradoria opina pela abertura de consulta pública. Bom, eu chamei uma apresentação técnica. O Lucas da SRM vai trazer os detalhes para a gente. Bom, bom dia a todos. É, nós vamos tratar aqui da revisão metodológica do componente PD do fator X. Bom, inicialmente a gente deveria é, definir o que é o problema regulatório que nós estamos procurando é, resolver e no regime de price cap há uma desvinculação entre a receita oferida pelos concessionários e os custos regulatórios uma vez que o que a gente define são as tarifas e não a receita então é a medida que o mercado é, varia os custos Variam não exatamente na mesma proporção, então há um descasamento desses valores. E o fator X tem o objetivo de é, reequilibrar a receita é, auferida das concessionárias com os custos é, regulatórios considerados eficientes no período entre revisões tarifárias. É, e isso se dá por meio do compartilhamento dos ganhos de produtividade do segmento de distribuição. Produtividade aqui definida como uma relação entre. É, produtos e insumos. Então, a metodologia atual, a receita requerida utilizada no cálculo das tarifas é, nos processos de reajuste tarifário é um, composta pela soma da parcela A com a parcela B é, reajustada pelo índice de variação da inflação deduzido do fator X. E o fator X é composto por três é, componentes, né? O fator K que está relacionada à qualidade do serviço prestado e está sendo discutido no âmbito da, da audiência pública 46 de 2018. É, o fator T, que depende do, da metodologia que estima os custos operacionais eficientes, então ele está ligado mais à transição dos custos é, atualmente, é, que compõem atualmente a tarifa das distribuidoras, para aqueles que são considerados eficientes após o estudo de custos operacionais. E o, o fator PD, que é o componente que nós estamos é, propondo discutir agora, que trata do compartilhamento dos ganhos de produtividade de segmento de distribuição. Bom, aqui cabe destacar aqui que há uma diferença é, contratual entre algumas distribuidoras e, e isso tem um impacto no fator X. É, para as distribuidoras cujos contratos não tenham sido prorrogados conforme a Lei 12.783 e Decreto 8461 de 2015, ou que não tenham aderido ao aditivo contratual resultante da audiência pública 38 de 2015, é, os contratos, esses contratos estabelecem que o valor do fator X será estabelecido nos processos de revisão tarifária. Nós demos a essas distribuidoras o nome de Grupo A e, para elas, a gente aplica um fator PD estático, então ele é definido a cada revisão. Para as distribuidoras cujos contratos foram prorrogados é, conforme a Lei 12783 de 2013 e Decreto 8461 de 2015, ou aquelas que tenham aderido ao aditivo contratual resultante da audiência pública 38 de 2015, é, nós, é, não há essa necessidade de se estabelecer apenas o valor. Então, pode ter lá no contrato tá escrito que é para ser definido o valor ou a forma de cálculo do fator X a cada processo de revisão. A essas distribuidoras nós temos o nome de grupo B, e para elas a gente pode estabelecer um PD dinâmico. É, dinâmico pode ser alterado a cada reajuste. né Então, é, vamos aqui falar sobre o cronograma das discussões. né A própria regra atual já prevê a revisão metodológica, e é, nós, desde o começo do ano, estamos estudando o assunto, é, no início de abril foi aberta uma consulta pública, que acho que atualmente passou a ser é, denominada coleta de subsídios, né? e é, é, analisamos as contribuições, né? tomada de subsídios, é, e passamos a, a, a analisar as contribuições e agora formulamos uma proposta que está sendo colocada na consulta pública, <laughs> que é a antiga audiência pública. Né? E yeah. a a pretensão é de encerrar esse trabalho até o, ao, ao final do ano. É, a consulta pública é, colocou algumas opções regulatórias, né? Que seria a manutenção da metodologia e valores vigentes, é, o caso base. E a metodologia atual, o PD, ele é calculado por meio da produtividade, setor, é, produtividade total dos fatores, que representa a produtividade setorial. E essa produtividade total dos fatores ela é diferenciada para aplicação a cada distribuidora é, por meio da variação é, vertical e variação horizontal dos parâmetros é, é, dos produtos que ela, que ela fornece, do tipo assim. É, Mercado em megawatt-hora é uma variação vertical. O acréscimo, o, o aumento de consumo de unidades consumidoras existentes são definidos como variação vertical. E, e isso aí estaria seria um, uma variação que está ligada a um ganho maior de eficiência. Enquanto do outro lado, uma variação horizontal que estaria mais associada ao aumento de número de unidades consumidoras que poderia estar é, relacionado a um acréscimo de investimentos para esse atendimento, então poderia estar relacionada a um, uma, um, um ganho menor de eficiência ou até uma perda de eficiência. É, então, é, basicamente a lógica que é que se a variação é, do mercado vertical, ela for da, dessa distribuidora for maior do que a média de todas as distribuidoras, o componente de produtividade dela é maior e, consequentemente, o fator X é maior e a receita requerida no processo de reajuste tarifário passa a ser menor, porque tem uma, uma dedução maior no IVI na hora de reajustar a parcela B. E, por outro lado, o, o componente de variação horizontal: se a distribuidora ap apresenta uma variação maior do que a média do mercado, o componente PD ele é, é menor e isso tem como consequência uma receita requerida maior. Então, quanto maior o ganho de produtividade, maior o compartilhamento. Então, atualmente, a equação é essa aqui, com esses parâmetros. O ganho, de, a produtividade setorial foi calculada com 1,53% ao ano, e, e esses coeficientes alfa e beta são os coeficientes que relacionam a variação vertical e horizontal de mercado com esse parâmetro de produtividade total dos fatores. A segunda proposta é colocado em discussão na, na consulta pública foi a manutenção da metodologia vigente com a, apenas atualizando a base de dados utilizada nos cálculos e a terceira proposta seria uma revisão total do modelo foram colocadas dez perguntas né a definição do problema e as partes interessadas afetadas estão bem definidas o método utilizado é adequado as variáveis utilizadas tanto no cálculo da produtividade total dos fatores, quanto nessa regressão que faz a diferenciação do índice que será aplicado para cada distribuidora, elas são as melhores possíveis? Né? A janela de dados utilizados está adequada? Isso aí está associado a essa discussão de conjuntura versus estabilidade. Uma janela de dados maior vai dar um fator PD mais estável, mas que deixa de retratar é, variações de mercado que consequentemente afetam ali a produtividade do calculada, estimada para, para o setor. Também foi feita uma análise de cenários e se considerou também a possibilidade de realizar alguns agrupamentos que levariam em conta a discussão entre generalidade e especificidade. É, bom, após a análise de todas as contribuições da consulta pública, nós chegamos nessa, nessa proposta. O método para o cálculo da produtividade total dos fatores permanece sendo o que já é utilizado hoje, que é o método de Tornquist. É, isso aí confere, ele é muito mais simples que o, o método de Malmquist, que também realiza essa mesma, é, essa mesma medida e também é, sinaliza uma certa estabilidade, já que nós estamos mantendo o método atualmente utilizado. É, as variáveis utilizadas no cálculo da produtividade total dos fatores, né? com produtos nós continuamos considerando a energia em megawatt-hora é, chegou-se a cogitar a inclusão da variável demanda em megawatts mas é, é, as contribuições que for, rec foram recebidas indicam que ela ainda não é necessária e talvez não seja nem possível que ainda não existe é, é, tarifação nesse nesse modelo para todo o setor né? e e como insumos os custos operacionais somados aos custos que de capital e a remuneração das obrigações especiais. É, e para as variáveis de, de regressão que geram os coeficientes que fazem a diferenciação do índice a ser aplicado para cada empresa, é, passou a ser adotada apenas a variável mercado, que, que é aquela variação vertical, porque o, a variação horizontal nas regressões não deu um coeficiente significativo e em alguns testes que foram feitos chegou a dar um um Coeficiente com um sinal contra intuitivo. Então a diferenciação agora passa a ser apenas em relação à a, a variação vertical. É, em relação à janela de dados, dentro da, da discussão conjuntura versus é, estabilidade, atualmente a janela que é utilizada para o cálculo de, da produtividade total dos fatores é de 2005 a 2012, foi proposto. É, uma janela de 2013 a 2018, e no âmbito da discussão concluímos que realmente essa parece ser a janela mais adequada. E a escolha do, de qual vai ser o valor também é, decidiu-se por propor que seria a mediana da média geométrica por cada empresa. Então se calcula a variação é, anual de cada empresa, faz uma média geométrica e a mediana desses valores é o valor que está sendo adotado como proposta. Ali é o valor de 1,445% ao ano. É, bom, é, a janela de dados, ainda tratando dela, no caso do, do PD estático, não há é, não é exatamente uma decisão a ser tomada, porque o valor ele é calculado a cada revisão, então é, ele não, não se discute o que pode variar nos processos de reajuste tarifário. Mas no caso das, das distribuidoras do grupo B, para as quais se propõe a adoção de um PD dinâmico. É, estamos propondo que a produtividade total dos fatores e o coeficiente alfa sejam fixos, mas que a comparação da variação de mercado dela com as demais é, se dê com base numa janela móvel dos seis anos anteriores a cada processo tarifário. Então, a janela é, e o processo tarifário seria um reajuste ou a própria revisão. Essa janela vai caminhando ao longo do, do tempo. Então, é, e como equação final, nós temos aqui a produtividade total dos fatores, e, e ela vai ser diferenciada pelo coeficiente que, que é, expressa a sensibilidade da variação anual média do mercado de um distribuidor em relação a todas, que equivale a 0,309, é multiplicada por essa variação relativa do mercado da distribuidora frente à variação do mercado de todas as distribuidoras. É, com destaque assim que para o grupo A isso ocorre só na revisão para o grupo B isso ocorre a cada reajuste é, também foram discutidas outras questões da consulta pública como a base de dados deveria ter alguns aprimoramentos algumas correções de dados ela foi foi sanado esses problemas e ela novamente será disponibilizada é, no processo de consulta pública as memórias de cálculo também serão disponibilizadas. E uma outra, um outro assunto que foi discutido seria a, o tratamento do que se chamou de investimentos não convencionais é, na composição dos insumos. É, haveria investimentos que não agregariam o mercado, no entanto, avaliou-se que isso tem uma subjetividade conceitual relativamente grande. É, e que isso poderia superestimar a, a produtividade. É, pode estar relacionado a algum tipo de investimento que não necessariamente agrega mercado, mas ele pode reduzir custos, pode agregar mercado no médio e longo prazo. Então, optou-se por não fazer diferenciação de investimentos. E a questão da universalização, que a, a diretora relatora já tinha mencionado no relatório, que foi avaliada. Por meio da nota técnica número 2 de 2019 da SRM, que o PLPT é suficiente para cobrir as perdas de produtividade, e ele foi prorrogado até 2022. É, aqui um resumo da comparação das alternativas que foram aventadas na consulta pública 7. É, a estimativa do ganho anual de produtividade a ser compartilhado, caso fossem mantidos valores vigentes, seria de quase 500 milhões de reais. Atualizando apenas ba as bases de cálculo, esse valor passaria a 616 milhões por ano, isso é um valor anual. E a atualização do modelo com as bases de cálculo, que é o que está sendo proposto, é, gera uma estimativa de ganho de produtividade a ser compartilhado de 319 milhões. Quase 320. Bom, é isso. Obrigada, Lucas. Bom acho que o Lucas passou por todos os pontos é, queria só <laughs> ressaltar um, um aspecto que eu acabei tratando no voto a proposta da SRM, ela tentava inicialmente ela, ela trouxe uma variável de geração distribuída para a produtividade das distribuidoras né? é, que a relatoria decidiu por não acatar neste momento. Eu vou fazer uma leitura apenas de alguns pontos específicos em relação à não inclusão da, do impacto da micro e mini geração distribuída nessa produtividade, como justificativa desse encaminhamento. Após o recebimento de contribuições na consulta pública quanto à consideração do potencial impacto da micro e mini geração distribuída na produtividade das distribuidoras, a SRM avaliou quatro variáveis: potência instalada de GD. Número de unidades consumidoras com GD, potência instalada de GD dividida pela demanda total da área de concessão e número de unidades consumidoras com GD dividido pelo número de unidades consumidoras na área de concessão. A SRM esclareceu que não existem dados referentes à energia gerada por unidades consumidoras com GD entre 2013 e 2018, motivo pelo qual nenhuma variável com essa função foi incluída na base de dados. Dessa forma, a partir das quatro variáveis elencadas acima, não foi possível identificar objetivamente em quanto a geração distribuída afetaria a produtividade. A SRM esclareceu que esse resultado era esperado, pois até 2013 praticamente não havia instalações de GD no Brasil e, mesmo com o crescimento exponencial da potência instalada de GD entre 2013 e 2018, nenhuma distribuidora tinha até dezembro de 2018. Mais do que 0,6% das unidades consumidoras em sua área de concessão com GD. Por outro lado, a SRM ressaltou que esse resultado não quer dizer que a quantidade de GD em uma área de concessão não possa afetar a produtividade de uma distribuidora. Na avaliação da Superintendência, enquanto a tecnologia de armazenamento de energia local não tiver sido massificada, parece razoável indicar que haja uma queda de produtividade. Quão maior a potência instalada de GD na área de concessão de uma distribuidora. Dessa forma, apesar dos dados atualmente disponíveis não serem suficientes para calcular a perda de produtividade das distribuidoras decorrente de GD, mas considerando o crescimento potencial desse mercado e o regulamento vigente do sistema de compensação de energia elétrica atual (Resolução 482). Não assegura o repasse dos custos da distribuição a esses clientes. A SRM propôs uma equação simplificada para refletir o impacto de GD na produtividade dessas distribuidoras. A escolha da área foi baseada na premissa conceitual de que, à medida que o número de unidades consumidoras com GD sem armazenamento de carga aumenta, não necessariamente a distribuidora conseguirá obter os mesmos ganhos de escala que obteria com unidades consumidoras sem GD. Assim, se uma concessionária não apresenta unidades consumidoras com GD, o componente PD seguiria o procedimento de cálculo padrão. E no caso extremos, em que to, extremo em que todas as unidades consumidoras detêm GD, a distribuidora não consegue obter ganhos de produtividade com o crescimento horizontal do mercado. A equação a seguir apresenta a formulação conceitual proposta inicialmente pela SRM, considerando essa variável de geração distribuída. Na visão da área, a modelagem acima apresenta duas vantagens: incorpora a variável que pode no médio e longo prazo alterar a estruturação do setor elétrico e minimiza a possibilidade de que os concessionários atuem como barreiras à entrada de GD, no sentido que percebem a atenuação do fator X com o aumento dessa modalidade de geração. Entretanto, avalio que é precipitado adotar a formulação acima, uma vez que não está devidamente evidenciado o impacto de GD na produtividade das distribuidoras e que esta questão depende diretamente do resultado da audiência pública número 1 de 2019, objeto do processo 48.500.0049.24, de 2010, que trata do aprimoramento do sistema de compensação de energia elétrica definido pela resolução 482 de 2012, sob a relatoria do diretor Rodrigo Limpe. Nessa audiência estão Sendo analisadas alternativas de tarifação da micro e mini geração distribuída, que afetam o repasse dos custos das distribuidoras a esses clientes e, portanto, a produtividade total dos fatores. Dessa forma, considerando que a ANEL preza por boas práticas de regulação baseadas em evidências, concluo que a questão do impacto da micro e mini geração distribuída na produtividade das concessionárias. Deve ser endereçada à próxima revisão metodológica do fator X, prevista para daqui a quatro anos. Assim como, por exemplo, o surgimento de novas modalidades tarifárias, como a tarifa binômia. Bom, eram essas as considerações. A apresentação do Lucas foi muito completa. Passo, então, à leitura do dispositivo. Diante do exposto e considerando o que consta do processo 48.500.000.39 de 2019, voto por. Aprovar a alternativa 3, definida no relatório de análise de impacto regulatório, número 8, como proposta de aprimoramento metodológico do fator X relativo aos ganhos de produtividade, a ser submetida à consulta pública, considerando a exclusão do parâmetro de cálculo referente à relação de unidades consumidoras com micro ou mini geração distribuída na concessão, conforme a equação, equações 5 e 6 definidas nesse voto instaurar consulta pública na modalidade de intercâmbio documental com duração de 45 dias no período de 3 de outubro a 16 de novembro de 2019 quando serão disponibilizados a nota técnica 94 e o relatório de análise de impacto regulatório número 8 bem como esse voto e as minutas dos submódulos 2.5 e 2.5a dos procedimentos de regulação tarifária proRET visando obter subsídios, e contribuições adicionais à proposta de aprimoramento da metodologia de cálculo do fator X relativo aos ganhos de produtividade, PD, a ser aplicado aos contratos de concessão de distribuição de energia elétrica a partir de 2020. É o voto. Em discussão. É, só fazer um, uma observação geral que esse é outro tema também de bastante relevância para os consumidores. Então, doutor Ricardo, já lhe convoco aí para entender a proposta e fazer contribuições também que elas serão muito bem-vindas, né? então parabenizar o Lucas aí pela sua exposição é uma matéria bastante interessante mas bastante densa, então é importante realmente que que a gente é, discuta bastante esse tema com a sociedade e parabenizar também a relatora pela forma como o processo foi apresentado. É só Fazer um pequeno reforço, não da, da matéria específica, que foi muito bem apresentada tanto pelo Lucas quanto pela relatora, que esse é o primeiro processo de consulta pública que nós abrimos após o início da vigência da lei das agências reguladoras. Então, agora o que nós chamávamos de audiência pública passa a ser consulta pública e a sessão presencial, quando houver, aí sim será a sessão de audiência pública, que não foi prevista nesse caso. Teremos a consulta pública documental por 45 dias, que é o prazo. Inclusive, mínimo previsto na, na lei das agências. Então, em votação. Acompanham a proposta da relatora. Também acompanha a proposta da relatora e declaro que a diretoria, por unanimidade, decidiu aprovar a alternativa 3, definida no relatório de AIR, como proposta de aprimoramento metodológico do fator X, a ser submetida à consulta pública, considerando a exclusão do parâmetro de cálculo referente à relação. De unidades consumidoras com micro ou mini geração distribuída na concessão, conforme equações 5 e 6 definidas neste voto, e instaurar consulta pública na modalidade de intercâmbio documental, com duração de 45 dias no período de 3 de outubro a 16 de novembro de 2019, quando serão disponibilizados a nota técnica 94 SGT-SRM-ANEL e, e o relatório de AIR 08-2019. Bem como o voto e as minutas dos submódulos 2.5 e 2.5A do PRORET, visando obter subsídios e contribuições adicionais à proposta de aprimoramento da metodologia de cálculo do fator X relativo aos ganhos de produtividade a ser aplicado aos contratos de concessão de distribuição de energia elétrica a partir de 2020. Próximo item. Informo que haverá uma alteração na ordem da pauta, de forma que a sequência será. Dos itens 1, 6, 5, 7 e 8. Então, eu chamo o item 1, processo 48.500.001502.201961, homologação do resultado e adjudicação do objeto do leilão de geração número 3 2019, denominado leilão a 4 de 2019, destinado à contratação de energia elétrica proveniente de novos empreendimentos de geração de energia elétrica de fontes hidrelétricas. Eólica, solar fotovoltaica e termoelétrica biomassa. Com início de suprimento, 1 de janeiro de 2023. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 28 de junho de 2019, foi realizado o leilão 3 de 2019, denominado A-4 de 2019, destinado à contratação de energia elétrica de novos empreendimentos de geração com início de suprimento previsto para 1 de janeiro de 2023. No referido leilão, foram negociados 811 lotes que perfazem 17.497 17, é, 17 é, gigawatt-hora ao preço de venda médio de R$ reais e 34 centavos por megawatt-hora. Totalizando o valor comercializado de R$ 2,644,783,137,43, sendo verificado o deságio médio de 45,03%. A energia foi comercializada por 10 agentes, sendo responsáveis por 15 empreendimentos, sendo deles. Seis solares fotovoltaicos, três eólicas, cinco pequenas centrais hidrelétricas e uma usina termoelétrica a biomassa. Combustível bagaço de cana. Em face da inversão da ordem de fases de habilitação e julgamento do leilão, foram emitidos os despachos 2.415, de 29 de agosto de 2019. E 2582, de 18 de setembro de 2019, por meio dos quais a Comissão Especial de Licitação, CEL, habilitou todos os 10 agentes vendedores, detentores da titularidade de 15 empreendimentos, com base nos relatórios de análise de documentação de 29 e 18 de setembro de 2019, divulgados no sítio da ANEL na internet. Nesses relatórios, recomendou-se a homologação do resultado e a adjudicação do correspondente objeto do leilão 3 de 2019 às vendedoras, que atenderem aos requisitos de habilitação estabelecidos no edital. Decorrido o prazo legal, não foi interposto qual, quaisquer recursos contra as habilitações realizadas pela CEL. É o que se tem a relatar, senhores diretores. Procuradoria. Aqui se trata da homologação de resultado de um leilão e adjudicação do, do objeto. Não houve também um pedido de, de parecer à Procuradoria. A análise foi feita pela Comissão Especial de Licitação, que entendeu que os, todos os vendedores é, podem ser habilitados, então pode, o objeto pode ser adjudicado a eles. Sendo assim, a Procuradoria, é, acompanhando o entendimento da CEL, é, entende que o. o o resultado do leilão pode ser homologado e adjudicado o correspondente objeto. Muito obrigado, senhor procurador substituto. É, passo à leitura da fundamentação. Esse processo analisa a proposta apresentada pela CEL, de homologação do resultado e adjudicação do objeto do Leilão 3 de 2019 das proponentes vendedoras desse certame. A decisão que encaminho é pela homologação do resultado e adjudicação do objeto do Leilão 3 de 2019, pelas razões e motivações que passo a apresentar. Após a instrução processual consubstanciada nos relatórios de análise de documentação de habilitação. De 29 de agosto e 18 de setembro de 2019, a CEL encaminhou o processo para apreciação desta diretoria, indicando que todos os 10 agentes vendedores, detentores da titularidade de 15 empreendimentos, atenderam plenamente aos requisitos de habilitação estabelecidos no edital. As tabelas de 1 a 5 a seguir detalham os resultados do leilão de geração. 3 de 2019, por agente, vendedor e comprador, e por produto, totalizando 15 empreendimentos. E aqui estão descritos, precisamente, todos os produtos, os vendedores e compradores, e encontra-se no voto a, a pronta referência, mas que eu me permito aqui não fazer a leitura detalhada dos itens das tabelas. Apenas destacar, que no presente leilão nós tivemos eh, por fonte um deságio médio de 31.21 aqui na logo depois dessa da pizza, isso, muito obrigado. Eh, eólicas 61.54% de deságio, UTE biomassa, bagaço de cana, 42% e o deságio mais expressivo representado pelas fontes solares fotovoltaicas de 75%. A CEL homologou as vendedoras responsáveis pelos 15 empreendimentos e recomendou a homologação do resultado e a adjudicação do objeto do Leilão 3 de 2019 às respectivas vendedoras para início de suprimento em 1 de janeiro de 2023. A comissão justificou a recomendação informando que as vendedoras habilitadas, primeiro, possuíam documentação de habilitação conforme os requisitos estipulados no edital e encontravam-se adimplentes com as obrigações intrasetoriais. Assim, por considerar as recomendações favoráveis emanadas pela CEL, julga-se adequada a homologação do resultado e a correspondente adjudicação do objeto do leilão 3 de 2019, e é o que, o que proponho no dispositivo. Diante do exposto e considerando que consta nos autos do processo 48.500.001502 de 2019, voto por homologar o resultado e adjudicar o objeto do Leilão 3 de 2019, denominado A-4 de 2019, para início de suprimento em 1 de janeiro de 2023, na forma da minuta anexa minuta. Do presente voto, de aviso de homologação e adjudicação. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanho o relator. Também acompanho o relator e declaro que a diretoria decidiu por unanimidade homologar o resultado e adjudicar o objeto do leilão número 03-2019 a menos 4 de 2019 para início de suprimento em 1 de janeiro de 2023, na forma da, da anexa minuta de aviso de homologação e adjudicação. Próximo item. Item 6, processo 48.500.0037.52.2014.21 e sessenta 48 Pedido de reconsideração interposto pelas empresas Central Eólica Catanduba 1 SA e Central Eólica Catanduba II SA, em face das resoluções autorizativas, número 6.789-2017, 6.790, também de 2017, que revogaram as autorizações otorgadas às recorrentes para se estabelecerem como produtoras independentes de energia elétrica, mediante a implantação e exploração das centrais geradoras eólicas EO Catanduba I e Catanduba II. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. As empresas Central Eólica Catanduba 1 SA, Catanduba, desculpe, as empresas centrais Central Elétrica Catanduba 1 SA, aqui denominada Catanduba 1, e Central Eólica Catanduba 2 SA, aqui denominada daqui em diante Catanduba 2, são titulares de autorização para a produção de energia elétrica dos empreendimentos eólicos Eólica Catanduba 1 e Catanduba 2. Ambos com 30, 30 megawatts de potência instalada, localizadas no município de Jandaíra, estado do Rio Grande do Norte, nos termos das portarias do Ministério de Minas e Energia 285 e 288, de 20 de junho de 2014. Em 19 de dezembro de 2017, por meio das resoluções autorizativas 6789 e 6790, a diretoria colegiada da ANEL resolveu revogar as outorgas concedidas às centrais geradoras eólicas Catandubas 1 e 2, em vista da caracterização da hipótese estabelecida no inciso 1o do, do artigo 11 da Resolução Normativa 63, de 2004, resolução essa sucedida pela resolução 846 de 2019 inconformada em 5 de janeiro de 2018, a Novas Energias Limitadas, NESA, controladora das usinas eólicas, protocolou o pedido de reconsideração contra a decisão, no qual pleiteia a suspensão ou o cancelamento da pena para que, abre aspas, seja possível finalizar a transferência dos empreendimentos e o novo entrante possa ultimar as necessárias e devidas conveniências para o início imediato dos serviços de instalação do canteiro e das obras civis de implantação das centrais de geração eólica Catanduba 1 e 2", fecha aspas. na mesma comunicação foram juntados diversos documentos sob o condão de apresentar-se como uma possível proposta de transferência de controle societário da empresa. Como alternativa à revogação, considerando a previsão legal constante do artigo 4c da Lei 9074, de 1995. Subsidiariamente, ainda o agente pleiteou que fosse concedido termo de ajuste de conduta, alegando a previsão na Resolução Normativa 63 de 2004, alternativamente à revogação das autorizações. Em 15 de janeiro de 2018, o pedido foi sorteado ao diretor André Pepitone da Nóbrega, a fim de dar prosseguimento à instrução processual. A Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração (SFG) solicitou, por meio do ofício 314 de 2018, de 28 de junho, a apresentação de um plano de transferência consolidado, listando, para tanto, requisitos mínimos que deveriam estar presentes. Para a conformação de um plano exequível. Foi estabelecido ainda a data de 13 de junho de 2018 para o protocolo do referido plano. O requerente solicitou postergação de prazo para a apresentação da documentação, que foi à época aceita pela SFG e, após uma sequência de tratativas, apresentou em 22 de agosto de 2018. Ah, desculpe, 22 de agosto de 2018, o plano de transferência no âmbito dos projetos para a Richens Harrison Consultoria Financeira Limitada, aqui denominada Richens Harrison. Em 3 de setembro de 2018, o processo foi a mim distribuído. Em 19 de, 10 de setembro de 2018, a SFG emitiu a nota técnica 39 de 2018. Por meio da qual recomendou o indeferimento da proposta de, do plano de transferência de controle societário apresentado. Em 30 de setembro de 2018, a requerente se manifestou quanto ao conteúdo da nota técnica emitida pela SFG, contestando os argumentos apresentados e, por fim, propõe, propôs que fosse assinado um termo de ajuste de conduta. Que, abre aspas, concedesse um prazo mínimo de seis meses com metas a serem atingidas para que o novo empreendedor possa provar, nesse espaço de tempo, o seu efetivo comprometimento em viabilizar as autorizações das eólicas Catanduba 1 e 2. Fecha aspas. Em 18 de março de 2019, por meio da carta, sem número, a Séptico One Construções do Brasil. Informou encontrar-se em vias de assinar contrato de EPC para a implantação das centrais eólicas Catanduba 1 e 2, bem como manifestou interesse nos empreendimentos como parte de sua estratégia de atuação no setor elétrico nacional. Em 25 de março de 2019, por meio do ofício 77, o requerente informa que, abre aspas, conforme já informado ao Dr. Marcelo Escalante, com quem nos reunimos às 15 horas do dia 18 na sala de reuniões da procuradoria, que no prazo de 30 dias seria apresentado anel novo plano de transferência com o ingresso da Nesa Novas Energias Limitadas, detentora das centrais eólicas, da empresa Sépticoan, que apresenta as necessárias qualificações e capacidades técnica e financeira para viabilizar a implantação do empreendimento eólica Catanduba. Instada a se manifestar a Procuradoria Federal, emitiu o parecer 198, de 25 de abril, por meio do qual opinou pelo conhecimento e não provimento do pedido de reconsideração. Em 14 de maio de 2019, por meio do ofício 111, a empresa Séptico One solicitou prazo adicional de 45 dias para que fosse possível apresentar e provar, junto ao Comitê Corporativo do Grupo, na China, nova proposta de investimento ou financiamento do projeto Catanduba. Considerando as diversas manifestações de ambas as partes envolvidas, em 27 de maio de 2019, eh, por meio do ofício 249, atendi a solicitação de prazo dos agentes e estabeleci a data limite de 1º de julho de 2019, para a apresentação do referido plano de transferência. Em 1 de julho de 2019, por meio da correspondência sem número, a NESA informou que, abre aspas, as empresas progrediram substancialmente na preparação do plano de transferência de controle societário das centrais eólicas. E, como evidência do referido processo, apresentamos a esta diretoria cópia do contrato de EPC devidamente assinado. Adicionalmente, solicitam novo prazo de 45 dias para apresentação da versão completa do plano de transferência de controle societário, incluindo a cópia do contrato de compra e venda das ações da empresa CEPCOAN em caráter vinculante, que está em fase final de negociação. Os processos foram incluídos na, para a deliberação na 29 sessão. Reunião pública ordinária de 13 de agosto, mas foram retirados de pauta a fim de oportunizar a reunião presencial com os representantes. Em 5 de setembro de 2019, os representantes do Grupo NESA foram recebidos por minha assessoria na sede da ANEL, em Brasília, para esclarecimentos adicionais quanto aos processos em tela. Na ocasião, foi informado. Não mais existir interesse por parte da cept na aquisição das centrais eólicas e que estaria sendo estudada a transferência para um novo grupo, aqui denominado SER Energia. É o que se tem a relatar, Procuradoria. Bom, conforme já apontado pelo diretor relator, esse, esse processo foi analisado por meio do parecer 198 um de 2019. Basicamente, o que se. Se tinha ali, era um pedido do agente para reconsideração do, da, da outorga, alegando prejuízo ao, ao sistema interligado nacional, a perda de empregos que o, que o projeto poderia gerar. E o que o Parecia destacou no, no, no seu arrazoado é que esse prejuízo, na verdade, foi causado pelo próprio empreendedor. Então não pode ser imputado a ANEL a, a causa desse prejuízo, porque o, o empreendedor assumiu um compromisso e esse compromisso não foi aceito. Tanto não foi honrado. Né? E tanto é que o que se está discutindo, né? o que se estava discutindo na ocasião e até há pouco tempo, como a gente viu pelo relatório, é a transferência do controle societário desse, de, dessas empresas para um novo grupo, para que ele possa viabilizar a implantação do empreendimento. E como foi destacado aqui também, é, e essas tentativas também não, não obtiveram esse, não há um, um, um plano. É, que tenha sido apresentado com viabilidade e um compromisso do novo grupo de assumir o empreendimento. Então, sendo assim, não houve alternativa à Procuradoria a não ser recomendar o conhecimento e não o provimento do, do pedido de reconsideração. Muito obrigado, senhor Procurador Substituto. Bem, o processo em tela trata de pedido de reconsideração à revogação das outorgas para implantação e exploração das centrais eólicas Catanduba 1 e 2. A decisão que encaminho no presente voto é pelo conhecimento do pedido de reconsideração para, no mérito, negar-lhe provimento, conforme apresentado na fundamentação a seguir exposta. Primeiro, da admissibilidade, destaco aqui no item 24, que, desculpe, no item 23, que como o pedido foi protocolado nesta mesma data, ou seja, na data final de apresentação do do pedido de reconsideração, tem-se que ele é tempestivo, interposto por empresa que detém legitimidade e interesse processual, razão pela qual deve ser conhecido. Farei um rápido histórico a respeito deste empreendimento para reforçar os argumentos e minha convicção da decisão aqui proposta. Em 13 de dezembro de 2013, as usinas Catanduba 1 e 2... Controladas pelo Grupo NESA, sagraram-se vencedoras no 18 Leilão de Energia Nova, objeto do Leilão 10 de 2013, que teve por objeto a contratação de energia proveniente de novos empreendimentos de geração, com início de suprimento previsto para 1 de maio de 2018. A tabela a seguir resume informações sobre a garantia física e preços contratados para cada um. Dos empreendimentos. De acordo com o inciso 2 do artigo 3 das portarias supracitadas, as, empregas, as empresas obrigavam-se a implantar as eólicas conforme cronogramas destacados a seguir. E apenas eu peço que fique em mente a data de suprimento, que seria 1 de janeiro de 2018, data essa já sabidamente ultrapassada em mais de um ano. Os empreendimentos acima foram objeto de fiscalização realizada no primeiro semestre de 2017 em parceria com a Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado do Rio Grande do Norte, por meio do qual, da qual ficou demonstrada a inviabilidade de implantação das referidas usinas. A ação fiscalizatória encerrou ensejou a emissão dos TIs 1074 de 2017 e 1075 do mesmo ano, em ambos de 18 de julho, os quais sustentam proposta de imposição de pena de revogação das autorizações. Conforme consta da exposição de motivo dos TIs, equipe de fiscalização identificou que, passados mais de três anos da realização do leilão, a empresa não havia ainda equacionado. A viabilidade econômico-financeira dos projetos, condição essa considerada fundamental para a implantação de quaisquer projetos. Não havia iniciado os estudos do parecer de acesso para o sistema de transmissão de interesse restrito. As licenças prévias encontravam-se vencidas e não foram apresentadas nenhuma tratativa para a emissão de novas licenças. Não havia, naquele momento ainda, Contratação de fornecedores dos aerogeradores. Por fim, os prazos de implantação estavam significativamente atrasados. Destaca-se que, na ocasião da primeira fiscalização, o Grupo NESA apresentou proposta de novas datas para a conclusão dos, de implantação das usinas eólicas, em formato distinto do ato de outorga, em virtude da suposta negociação dos parques com a Goldwind e International Holdings HK Limited, que estaria no limite de uma due diligence para a aquisição dos parques e que a citada empresa planeja construir as usinas com recursos próprios. Em sua manifestação, a empresa não apresentou qualquer alteração da avaliação feita quanto da lavratura dos TIs. Apenas se concentrou em informar sobre negociação com a Goldwind and International Holdings. Diante de tal cenário, a SFG emitiu a nota técnica 93 de 2017, recomendando a revogação das autorizações, que foi de fato concretizada na reunião da 48a reunião pública ordinária da diretoria de 19 de dezembro. Na sequência, diante da apresentação de pedido de transferência de controle societário como alternativa à revogação, foi oportunizado ao agente prazo adicional para elaboração e apresentação de um plano de transferência, o qual foi submetido ao ANEL em 22 de agosto de 2018. Sobre este ponto, cumpre relatar que a requerente apresentou dificuldades na estruturação do seu plano de transferência, tendo sido identificados diversos proponentes ao longo do processo. Aqui convém destacar trecho da nota técnica 39 de 2018, e eu lerei apenas, farei destaque apenas ao item 16. Tais fatos, aliado ao rol de documentos soltos e desconexos apresentados, demonstraram deficiências gerenciais do empreendedor em efetivamente trazer à ANEL um plano de transferência como alternativa à revogação das outorgas. Diante dessa condição, a SFG tratou de apresentar. A controladora das outorgas revogadas, quais seriam as diretrizes para a estruturação do plano de transferência, o que aconteceu por meio de expediente administrativo específico, bem como reforçado em reunião presencial. Como se vê, em momento posterior ao pedido de reconsideração, o agente ainda não tinha clareza de qual empresa iria receber o empreendimento, tampouco como o plano de transferência seria estruturado. A SFG, por meio da nota técnica 39 de 2018, avaliou o plano de transferência apresentado pela NESA, NESA e Richens Harrison. Então, apenas para destacar que eh, o destaque. Só um momentinho, por favor. Ah, ok. Nada. Eh, o primeiro plano de transferência foi apresentado para Goldwind e. Ao longo da análise da SFG, já foi apresentado para Richens Harrison. E concluiu que, abre aspas, os documentos juntados ao processo não permitem caracterizar o efetivo compromisso do novo empreendedor com a assunção do projeto. Tampouco demonstram sua capacidade financeira para viabilizar a implantação e operação das usinas em questão, fecha aspas. E aqui a SFG elencou diversos problemas para a, a na proposta apresentada pelo recorrente, que já tratei aqui no início do voto. Então passando aqui direto ao item 37. Na sequência, em que pese ter manifestado documentos contrários à análise da SFG quanto ao plano de transferência, o grupo Nesa manifestou-se nos autos indicando um novo proponente para aquisição do empreendimento. A empresa Ceptic One, pelo qual depreende-se o esvaziamento do interesse do grupo Richens Harrison de participar desse projeto. Então, o primeiro proponente foi a Goldwind, depois o Richens Harrison e, nesse momento aqui, a Ceptic One. Vou discorrer durante o voto, que depois apareceu um outro, que é o que vai ser avaliado um pouco mais à frente. Então, foi solicitado um prazo adicional para a apresentação de um novo plano e transferência. Contudo, apesar do longo prazo transcorrido, o Grupo NESA não apresentou qualquer documentação comprobatória que demonstrasse o firme interesse da Septic One na aquisição dos parques. Mais adiante, em reunião realizada com a minha assessoria. Por solicitação do Grupo NESA, no dia 5 de setembro de 2019, os representantes da empresa informaram a desistência da CEPTQAN e apresentaram mais uma empresa proponente para aquisição desses projetos, a CER Energia. Na ocasião, também solicitaram presencialmente mais uma dilação de prazo para que um novo plano de transferência fosse apresentado até o final do, do mês de outubro de 2019. Como pode ser apresentado, observado a partir desse breve relato, transcorridos todos esses anos desde a realização do leilão, o grupo Neza em momento algum foi capaz de demonstrar capacidade de execução, tampouco a firme intenção em executar os presentes projetos. Pelo contrário, as obras nunca foram iniciadas e as diligências iniciais para a sua consecução também nunca foram tomadas. De forma diversa, desde os primeiros indícios de descumprimento de, de cronograma até o momento, tem apresentado diversas promessas de transferência de controle para diversos proponentes distintos, que a esta altura já totalizam não menos que quatro, sem contudo apresentar nada em concreto. Da análise do pedido de reconsideração. A revogação da autorização está fundamentada no artigo 11 da Resolução Normativa 63 de 2014, aqui destacada em verbes. Para o caso em tela, o descumprimento do cronograma, bem como a inviabilidade da conclusão do empreendimento, ficaram claramente cabalmente demonstradas nos autos, conforme exposição de motivos do termo de intimação. Dos termos de intimação 1075 e 1077 e consubstanciados na nota técnica 93 de 2017 da SFG. Cabe destacar que, em sua manifestação, a empresa não apresentou quais, qualquer alteração da avaliação feita quando da lavratura do termo de intimação. Portanto, tendo sido seguido o devido processo legal e os regramentos aplicáveis à revisão da decisão pela revogação das outorgas, só seria cabível à luz da previsão legal constante do artigo 4C da Lei 9074. De fato, o artigo 4C da Lei 9074 permite a transferência de controle societário como extinção à outorga, como está aqui destacado o excerto do presente dispositivo legal. A esse respeito, cumpre esclarecer o entendimento prevalente desta diretoria no julgamento de casos precedentes, de que a aprovação de um plano de transferência, como alternativa à revogação da outorga, deve estar condicionada à comprovação da sua efetividade para a viabilização do empreendimento, mediante compromisso real de assunção do novo controlador e demonstração técnica e financeira na execução do projeto. Aliado a isso, deve-se demonstrar o benefício para a sociedade com tal ato, ou seja, deve estar claro que a transferência do controle como alternativa à revogação da outorga representa o, menos, o menor ônus para o consumidor. E aqui eu, eu retificaria, não o menor ônus para o consumidor, mas atenderia o interesse público. Essa é... A, a, o elemento fundamental da vantajosidade eh, para a análise daqui da agência. A requerente manifestou contra-razões aos argumentos apresentados pela SFG. Contudo, aproximadamente seis meses após a apresentação de seus argumentos, o agente, de forma inesperada, manifestou-se nos autos, solicitando o prazo adicional de 30 dias." para a apresentação de novo plano de transferência. Agora para a empresa Cepco Uan cabe destacar que até então o plano de transferência com a Hitchens-Harrison, que motivou a abertura deste pedido de reconsideração, não havia sido julgado. Depreende-se desse movimento que as expectativas da requerente em relação ao plano de transferência original se mostraram frustradas, fato que foi confirmado pelo relato do agente. Em reunião presencial. Portanto, a presente análise do pedido de reconsideração. A, a, para a presente análise do pedido de reconsideração, o plano de transferência inicialmente apresentado não será mais considerado. Ocorre que, até o momento, a NESA não logrou êxito em apresentar um plano de transferência estruturado para avaliação desta agência. Portanto, objetivamente. Não existe um pedido a ser apresentado. Ou seja, o pedido que motivou a transferência do controle foi declarado pelo próprio agente não mais válido, em função da propositura de apresentação de um novo plano. Na ausência de um plano a ser avaliado, o que remanece é a ponderação do regulador quanto à pertinência de seguir aguardando até que o agente apresente um novo comprador para o empreendimento. É convicção deste relator que o regulador tem de atuar de forma firme e objetiva na busca do interesse público de viabilizar a ampliação da oferta de energia ao país. E, nesse diapasão, não permitir a continuidade de projetos que não possuem viabilidade técnica ou financeira. Cumpre destacar que, caso seja, caso fosse apresentado um novo plano de transferência, o mesmo deveria e deve ser analisado à luz dos preceitos de viabilidade e, principalmente, vantajosidade para o consumidor, conforme descritos anteriormente. Quanto ao aspecto da vantajosidade, cumpre inicialmente registrar o cenário de sobrecontratação estrutural vivenciado pelas distribuidoras ao longo dos últimos anos. A esse respeito, vale destacar a realização do mecanismo de descontratação de energia de reserva, realizada em 2017, com o objetivo de reduzir o volume de energia contratada e a contratação de demandas menores, historicamente, nos últimos leilões. Aliado a isso, há também que se considerar o custo desses contratos, que foram firmados em uma conjuntura econômica distinta especialmente em termos de preços de empreendimentos de geração eólica. De acordo com os resultados dos leilões de energia nova, a menos 4 de 2019 e a menos 6 de 2018, o preço de venda do produto de energia de fonte eólica alcançou valores da ordem de R$ 80,00 o megawatt-hora. A tabela 3 a seguir apresenta a estimativa de preço atualizada das eólicas Catanduba 1 e 2. Representam exatamente, praticamente, a metade do valor eh, que nós estamos, o dobro dos valores que hoje estamos contratando. Como pode ser observado, a eventual aprovação de um novo plano de transferência implicaria em agregar, agregar ao ambiente de contratação regulada contratos de energia a preço superiores aos praticados anterior, atualmente se compararmos com os valores observados nos últimos leilões realizados e considerando o atual cenário de sobrecontratação das distribuidoras, estaremos agregando os contratos mais caros e desnecessários. Não vislumbro, portanto, vantajosidade para a manutenção das referidas outorgas. Por todos os elementos trazidos e considerando a celeridade e economicidade processual, entendo não haver mais motivação para aguardar, razão pela qual trago os processos para a deliberação. Cabe destacar que, tendo em vista a complexidade e duração do processo, busquei de maneira conciliatória estabelecer prazo adicional para que uma proposta Estruturada fosse apresentada, tendo como limite a data de 1 de julho. Contudo, o que se observou por parte do agente foram sucessivos pedidos de estabelecimento de prazo adicional para a apresentação de um novo plano, a partir de informas, informações parciais de caráter protelatório, nas quais não se demonstra a diligência e a concretude que o fato requer. Casos como este reforçam a determinação exarada pela diretoria da ANEL na 35 reunião pública ordinária da diretoria, ou seja, a última reunião, no sentido de determinar que as áreas de fiscalização, concessão e a Secretaria Executiva de Leilões apresentem proposta de regulamentação do artigo 4C da Lei 9.074, a fim de estabelecer procedimentos e condições para transferência de controle quando do início de processos de revogação de autorizações ou caducidade de concessões, de forma a termos celeridade nesses processos e evitar que a apresentação de propostas de transferência de controle sejam de fato percebidas como possibilidade de manter a efetiva e adequada prestação do serviço, e não enquanto instrumentos protelatórios sem eficácia. Tal como verificado no presente caso. Por todo exposto, encaminho decisão no sentido de negar provimento ao pedido de reconsideração e, em linha, manter as resoluções autorizativas 6789 e 67, 6790 de 2017, que revogaram as autorizações. Das otorgadas às recorrentes, mediante a implantação e exploração das centrais geradoras eólicas Catanduba 1 e 2. Passo a leitura do dispositivo que, diante do exposto e do que consta dos processos 48.500.003755 e 48.500.003752, ambos de 2014, voto por, primeiro, conhecer e, no mérito, negar. Provimento ao pedido de reconsideração interposto pelas empresas Central Eólica Catanduba I, SA, e Central Eólica Catanduba II, SA, em face das resoluções autorizativas 6.789 e 6.790, ambas de 2017, que revogaram as autorizações outorgadas às recorrentes para que se estabelecerem. Para se estabelecerem como produtoras independentes de energia elétrica, mediante a implantação e exploração das centrais geradoras eólicas Catanduba I e Catanduba II. Dois, resolver os contratos, os respectivos contratos de comercialização de energia no ambiente regulado, CCEAR das geradoras, a partir da data de publicação das resoluções autorizativas que revogaram suas outorgas. E três, determinar a Câmara de comercialização de energia elétrica a aplicação da multa rescisória prevista nesses CCEARs e a cobrança dos demais valores devidos pelas geradoras no âmbito desta contratação é o voto em discussão em votação acompanha relator também voto com o relator e declaro que a diretoria decidiu por unanimidade conhecer e, no mérito, negar provimento ao pedido de reconsideração interposto pelas empresas Central Eólica Catanduba 1 e Catanduba 2, em face das resoluções autorizativas 6789 e 6790, ambas de 2017, que revogaram as autorizações otorgadas às recorrentes para se estabelecerem como produtoras independentes de energia. Mediante a implantação e exploração das centrais geradoras eólicas Catanduba 1 e Catanduba 2 e os demais itens conforme proclamado pelo relator. Próximo item. Informo que houve pedido de alteração na ordem da pauta, de forma que o processo 5 e o processo 7 serão invertidos e agora será então deliberado o item 7. Ainda complemento uma informação que na sessão de reunião pública passada, houve sustentação oral para esse item, assim como o item 8. Então, o item 7, processo 48.500.00, dezessete traço 10, pedido de impugnação com pedido de efeito suspensivo, interposto pelas empresas Nova Ventos de Santa Rosa Energias Renováveis S.A., Nova Ventos de São Geraldo Energias Renováveis S.A., Nova Ventos de Santo Inácio, Energias Renováveis SA e Nova Ventos de São Sebastião, Energias Renováveis SA, em fase de decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, em sua reunião de número 957, referente a procedimento de desligamento compulsório. Diretor Relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Em 31 de outubro de 2017, a Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCE, por ocasião da. Nona, é, nona, é, non, 957 reunião pública. Reunião 957 da reunião do Conselho de Administração decidiu pelo desligamento de seu quadro associativo as empresas Nova Ventos de Santa Rosa Energias Renováveis, Nova Ventos de São Geraldo Energias Renováveis, SA, Nova Ventos de Santo Inácio Energias Renováveis, SA. E Nova Ventos de São Sebastião Energias Renováveis SA, tendo em vista a revogação pela ANEEL de suas autorizações como produtores independentes de energia. Em 9 de novembro de 2017, as empresas supramencionadas, de forma conjunta, apresentaram pedido de impugnação com solicitação de efeito suspensivo contra a decisão da CCEE. Em 14 de novembro de 2017, a CCE decidiu por ocasião da reunião 959, reunião do CAD, conhecer do pedido de impugnação para no mérito indeferi-lo. Em 22 de novembro de 2017, por meio da carta CCE 1661, nos termos do artigo 29 da Resolução Normativa 545 de 2013, encaminhou o pedido de impugnação com, efeito de, com pedido de efeito suspensivo à ANEL. Em 4 de dezembro de 2017, o diretor-geral da ANEL decidiu, por meio do despacho 4066, não conhecer do efeito suspensivo requerido, por não se encontrarem presentes os requisitos ensejadores da sua suspensividade. Em 11 de dezembro de 2017, o processo foi distribuído ao diretor André Pepitone da Nóbrega. Em 13 de dezembro de 2017, a assessoria do então diretor solicitou, por meio do memorando 477, parecer sobre esta questão à Procuradoria Federal, junto à ANEL. Em 22 de dezembro de 2017, a Procuradoria Federal emitiu parecer 659. Em 3 de setembro de 2018, o processo foi a mim redistribuído, em razão da assunção do cargo de diretor-geral pelo diretor André Peptoni da Nóbrega. É o que se tem a relatar. Procuradoria. A Procuradoria analisou esse caso por meio do parecer 659 de 2017. E, basicamente, o que, o que nós apontamos nesse parecer. Foi que a, o desligamento, na verdade, é uma decorrência lógica. Do desligamento da CCE é uma decorrência lógica da revogação de autor. Uma vez que o, que o agente, na verdade, de, deixa a condição de ser agente, não faz mais sentido que ele participe da CCE. E naquele ponto, naquela ocasião, né, em, naquele ano, em 2017, ainda havia uma discussão. Sobre é, se a outorga deveria ou não ser revogada, porque havia pedido de reconsideração em relação à decisão da, da agência que havia revogado as outorgas. É, mas, mesmo assim, a Procuradoria, analisando os argumentos que, naquela época, já tinham sido é, aduzidos na, nesses processos, entendeu que não havia elementos novos a justificar uma, uma revisão do entendimento. Por isso, se manifestou pela. Pelo não provimento do pedido de impugnação, tendo em vista desses da ausência de, desses elementos que pudessem indicar um outro caminho a ser tomado pela ANEL. Então, sendo assim, a Procuradoria opinou pelo não provimento do pedido de reconsideração. Muito obrigado, senhor Procurador-Geral Substituto. O processo versa sobre os pedidos de impugnação interpostos pelas empresas Nova Ventos de Santa Rosa Energias Renováveis, SA. Nova Ventos de São Geraldo, Energias Renováveis S.A. Nova Ventos de Santo Inácio, Energias Renováveis S.A. E Nova Ventos de São Sebastião, Energias Renováveis S.A. Em face da decisão emitida pela CCEE, na reunião 957, referente aos procedimentos de desligamento compulsório em função da revogação pela ANEEL de suas autorizações como produtores independentes de energia. As impugnações foram apresentadas à Câmara de forma tempestiva, no entanto, conforme disciplina o artigo 29, caput do artigo, do parágrafo 4 da Resolução Normativa 545 de 2013, o pedido de impugnação deve necessariamente indicar os dispositivos normativos tidos por violados. Requisito não observado pelas interessadas, como bem destacou a Procuradoria Federal em sua análise. Apesar do pedido de impugnação não preencher os requisitos para o seu conhecimento, a Procuradoria Federal pugna pelo seu conhecimento. Com o que estou de acordo, uma vez que a impropriedade verificada é superável, pois entendo que, dado a gravidade da penalidade. Deva-se restringir à busca pela verdade real administrativa, em detrimento da formalidade processual. Isto posto, a, a decisão que encaminho no presente voto é no sentido de conhecer do pedido de impugnação interposto pelas recorrentes para, no mérito, negar provimento. É o que passo a demonstrar. O desligamento de agentes atingidos pela revogação de outorgas ele é obrigatório, nos termos do que dispõe o artigo 2º, caput e inciso 1 do artigo 3º da Resolução Normativa 545 de 2013, cujo excerto encontra-se no voto para pronta referência. Na peça impugnatória, as interessadas alegaram que, primeiro, comercializaram energia no 4 leilão de energia de reserva de 2011, com início de suprimento previsto para 1 de dezembro de 2016, mas que não teria sido possível em razão do processo de recuperação judicial iniciado em 2015 de uma de suas controladoras, a Wind Power Energy. Está sendo negociada a transferência do controle societário das empresas impugnantes. E, três. Encontram-se pendentes os pedidos de reconsideração interpostos em face das revogações das outorgas. Com relação aos itens 2 e 3, faz-se necessário contextualizar o andamento dos processos administrativos das interessadas, que versam justamente sobre a revogação de suas outorgas. Observou-se, no primeiro momento, que a diretoria colegiada da ANEL decidiu, por meio do despacho 1832, de 13 de agosto de 2018, conhecer dos pedidos de reconsideração para, no mérito, dar-lhes provimento, no sentido de, primeiro, permitir a transferência do controle societário das centrais eólicas Ventos de Santa Rosa, Ventos de Santo Inácio, Ventos de São Gerardo e Ventos de São Sebastião.

Entretanto, na deliberação do item 4 da 35 ª reunião pública ordinária da diretoria, reunião passada, tratou-se de avaliar o cumprimento dos termos do despacho 1832, que foi posteriormente alterado pelo prazo pelo despacho 2.917, onde a diretoria da ANEL decidiu revogar as portarias. 183, 140, 226 e 138, todas de 2012. Desse modo, considerando a conformação da revogação das outorgas dos empreendimentos citados, considero que todo o procedimento adotado pela CCEE está aderente ao disposto no artigo 2º, caput, e inciso 1º do artigo 3º da Resolução Normativa 545 de 2013, sendo condição que se impõe o desligamento compulsório do agente de pleno direito pela extinção das outorgas de autorização, o que significa que as matérias de fato e de direito já foram discutidas no âmbito da ANEEL, cabendo à CCE tão somente operar o desligamento dos agentes de seu quadro associativo, ou seja, as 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 autorizações elas, as outorgas foram efetivamente revogadas na última reunião pública ordinária da ANEL. Por essa razão, o desligamento da, dos agen do agente da CCE é condição que se impõe. Passo a leitura do dispositivo que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.0059.85 de 2017. Voto por conhecer para no mérito negar provimento ao pedido de impugnação interposto pelas empresas Nova Ventos de Santa Rosa Energias Renováveis S.A., Nova Ventos de São Geraldo Energias Renováveis S.A., Nova Ventos de Santo Inácio Energias Renováveis S.A. e Nova Ventos de São Sebastião Energias Renováveis SA em face da decisão emitida pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCEE na reunião de número 957. É o voto. Em discussão. Em votação. Acompanha o relator. Também acompanha o relator, declara que a diretoria decidiu por unanimidade conhecer para no mérito negar provimento ao pedido de impugnação interposto pelas empresas Nova de Santa Rosa Energias Renováveis, Nova Ventos de São Geraldo Energias Renováveis, Nova de Santo Inácio Energias Renováveis. E nova Ventos de São Sebastião Energias Renováveis SA. Em face de decisão emitida pela CCE em sua 957 reunião. Próximo item. Item 5. Processo 48.500.00.11.49.2019.10. Recurso administrativo interposto pela Transmissora de Energia Sul-Brasil SA, TESB, em face do despacho número 966-2019, emitido pela Superintendência de Concessões, permissões e autorizações de transmissão e distribuição, a SCT, que indeferiu a conformidade do projeto básico, elaborado pela recorrente em virtude das obrigações estabelecidas no contrato de concessão número 1 de 2011. Diretora-relatora, Elisa Bastos Silva. Em 9 de dezembro de 2010, a Transmissora de Energia Sul-Brasil, TESB, arrematou o lote A do leilão 8 de 2010, cujo objeto é a construção, operação e manutenção de linhas de transmissão e subestações visando o atendimento energético da região metropolitana de Porto Alegre, no estado do Rio Grande do Sul. Em 27 de julho de 2011, foi celebrado o contrato de concessão número 1 de 2011 entre a TESB e a ANEL o qual previu a entrada em operação comercial do empreendimento em 24 meses, ou seja, a partir de setembro de 2013. Em 26 de janeiro de 2015, o Operador Nacional do Sistema, em resposta à carta TESB 54, de 30 de outubro de 2014, encaminhou a carta 50, alertando sobre a necessidade de eliminar pendências do projeto básico antes da emissão do Termo de Liberação Parcial, TLP. Em 1 de junho de 2017 o ONS encaminhou à Superintendência de Concessões, Permissões e Autorizações de Transmissão e Distribuição a carta ONS 376, informando que foi identificado no projeto básico referente à linha de transmissão 230KV Restinga-Porto Alegre compartilhamento de estruturas de circuito duplo, enquanto que o anexo ao edital foi prevista a construção de dois circuitos simples. O NS destacou ainda que seria informado ao, ag ao agente a inadequação do empreendimento e a necessidade de procurar esta agência para as devidas tratativas. Em 5 de junho de 2017, o NS encaminhou à Tesb a carta 383, comunicando que o projeto básico das linhas de transmissão em 230 kV Restinga Via Mão 3 e Restinga Porto Alegre 13 não atende aos requisitos estabelecidos por meio do edital número 8. Adicionalmente, solicitou a transmissora que apresentasse um estudo com avaliação de risco de não atendimento à carga suprida pela subestação Restinga. Em 28 de junho de 2017, foi encaminhado para a Tesb o ofício 482, por meio do qual a SCT solicitou a declaração das Secretarias de Meio Ambiente e de Planejamento da Prefeitura Municipal de Porto Alegre, quanto à inviabilidade ambiental da implantação de dois circuitos simples no trecho de 4,2 km que conecta as subestações Viamão 3 e Porto Alegre 13 com a subestação Restinga. Em 23 de outubro de 2017, mediante a carta Tesb 221, em resposta ao ofício 482, a Tesb encaminhou o ofício 108 da Secretaria Municipal de Urbanismo da Prefeitura Municipal de Porto Alegre, informando que a alternativa de circuito duplo é a mais adequada sob o ponto de vista ambiental. Em 22 de dezembro de 2017, a SCT por meio do ofício 929, na hipótese de contingência dupla das linhas de transmissão em 230 kV, que suprem a subestação Restinga, solicitou que a Tesb Demonstre o atendimento ao edital e ao pleno atendimento da carga, dentro das condições contratadas. Informe se empregou e quais foram as medidas de aumento de confiabilidade ou disponibilidade do trecho em circuito duplo, compartilhado entre as linhas de transmissão 230 KV via mão 3, Restinga e Restinga Porto Alegre 13. Em 16 de janeiro de 2018, por meio da carta TESB n 21. A TESB alegou o pleno atendimento da carga para o verão de 2018, para con a condição de contingenciamento na substação Restinga. E indicou medidas de aumento de confiabilidade do trecho em circuito duplo, reforço nas estruturas para período de retorno do vento de 250 anos, e instalação de defensa bloco de concreto instalado na base da estrutura para evitar a colisão de veículos a mesma. Entretanto, não se posicionou quanto ao item A do ofício 929, que trata do atendimento às condições do edital. Em 23 de março de 2018, foi cadastrada no protocolo geral da ANEL a carta TSM número 50, por meio da qual a transmissora apresentou requerimento administrativo, reforçando a necessidade de aprovação da proposta de alteração do projeto básico do traçado das linhas de transmissão, bem como sua autorização para a emissão do termo de liberação para teste. Em 15 de maio de 2018, a TESB protocolou na ANEL a Carta 75, onde apresenta as contrapartidas técnicas e eletroenergéticas relativa à constituição do traçado de 4,2 km em circuito duplo das linhas de transmissão em 230 KV, linha de transmissão Restinga-Viamão 3 e Restinga-Porto Alegre 13, ao invés de dois circuitos simples a serem realizadas como forma de mitigar os efeitos do não atendimento integral às condições estabelecidas no edital do leilão número 8 e na, na cláusula segunda do contrato de concessão número 1. As contrapartidas apresentadas pela transmissora envolvem reforços na linha de transmissão em 69KV Porto Alegre 6, Rincão Restinga, de propriedade da concessionária. Companhia Estadual de Distribuição de Energia Elétrica, CED, não previstos no planejamento do setor. Para isso, requer-se anuência prévia para a transferência não onerosa de ativos entre a TESB e a CED. Por meio da Carta ONS 202 de 15 de maio de 2018, foi encaminhado a SCT parecer técnico do ONS com a análise das ações apresentadas pela TESB visando a redução do risco de queda das estruturas em circuito duplo nas proximidades da subestação Restinga, bem como as contrapartidas técnicas e eletroenergéticas, em caso de eventual indisponibilidade do referido trecho. Em 3 de julho de 2018, a SCT encaminhou o ofício 373 ao Ministério de Minas e Energia, solicitando manifestação daquele órgão quanto ao pleito de alteração do Objeto de Concessão número 1, 2011, apresentado pela TESB. Em 5 de novembro de 2018, o MME apresentou manifestação sobre a questão por meio do ofício 500. Delegou a decisão quanto à alteração do objeto do contrato à ANEL, condicionada ao atendimento dos critérios de garantia da segurança jurídica dos contratos, da inexistência de prejuízo ao processo licitatório, da supremacia do interesse público e do princípio da modicidade tarifária. Em 20 de novembro de 2018, a resolução autorizativa 7458 afastou em caráter excepcional os artigos 5o, 6 8o e 9o da resolução normativa 454 de 18 de outubro de 2011, autorizando, em caráter precário, a entrada em, em operação comercial das linhas de transmissão 230 kV Restinga Porto Alegre 13 e Restinga Via Mão 3, bem como estabeleceu o valor da receita anual permitida proporcional em função da necessidade de garantir o suprimento à região metropolitana de Porto Alegre, enquanto a questão não fosse solucionada por completo. Em 21 de março de 2019, por meio do despacho 966 de 1 de abril de 2019, a SCT, com fundamento na nota técnica 149, decidiu indeferir a conformidade das características técnicas do projeto básico elaborado pela Tesb referente às linhas de transmissão em 230 kV Restinga Porto Alegre 13/13 13, e Restinga Viamão 3 em circuito duplo e determinar que a concessionária fica obrigada a atender às especificações e os requisitos técnicos descritos no Anexo 1 do Contrato de Concessão 1 de 2011 e encaminhar o projeto o projeto das linhas de transmissão em 230 kV Restinga Porto Alegre 13 Restinga Restinga Viamão 3 juntamente com seus respectivos cronogramas de implantação em circuito simples no prazo de até 30 dias. Em 3 de abril de 2019, por meio do memorando 55, o caso Intela foi encaminhado para análise da SFE, que instaurou, instaurou o processo 48500006250/2018 para para apuração de falhas e transgressões da Tesb em relação às obrigações estabelecidas pelo contrato de concessão número 1 e pela legislação setorial. O referido processo está em análise pelo diretor relator Efraim Pereira da Cruz. Em 12 de abril de 2019, foi apresentado no protocolo geral da ANEL o recurso administrativo da TESB em face à decisão da SCT, exarada por meio do despacho 966. Em 25 de abril de 2019, por meio da nota técnica 239, a SCT, em juízo de reconsideração, decidiu por, re... por conhecer do recurso interposto pela SEB. E no mérito, negar-lhe provimento, encaminhando o processo para análise da diretoria da ANEL. Em 13 de maio de 2019, na sessão de sorteio público ordinário número 18, o processo foi distribuído à minha relatoria. É o relatório. Procuradoria. Nesse caso aqui, não houve também pedido de parecer a Procuradoria, sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Hum. Trata-se da análise do recurso administrativo interposto pela TESB em face do despacho 966, de 1 de abril de 2019, que indeferiu o pleito da transmissora de alteração do projeto básico do trecho de 4,2 km da linha de transmissão em 230 KV, Restinga-Viamão 3 e Restinga-Porto Alegre 13, para circuito duplo, que deveriam ter sido implementadas na modalidade circuito simples, em virtude das obrigações estabelecidas no edital do leilão número 8 e no contrato de concessão número 1, em decorrência da decisão da SCT, a Tesb deve apresentar o projeto e o cronograma de construção dos dois circuitos simples referentes à linha de transmissão 230 kV Restinga via Mão 3 e Restinga Porto Alegre 13, conforme especificações e requisitos técnicos descritos no anexo 1 do contrato de concessão número 1. A transmissora com fundamento em restrições socioambientais, requer a alteração do projeto básico do empreendimento, objeto do contrato de concessão número 1, para a constituição do traçado de 4,2 km de circuito duplo entre as linhas de transmissão 230 KV Restinga Via Mão 3 e Restinga Porto Alegre 13, e a consequente revogação de todos os efeitos do despacho 966. Em síntese, a transmissora alega que a é referida à alteração do projeto básico é necessária para a viabilização do empreendimento, tendo em vista o esgotamento das tratativas com os órgãos ambientais do município de Porto Alegre, visando o fiel cumprimento do objeto de concessão número 1, que foram que foram adotadas as medidas para mitigação dos prejuízos ao processo licitatório realizado, com a apresentação de contrapartidas técnicas e eletroenergéticas que garantem o atendimento da carga da região, e que os consumidores não serão onerados em função da proposta da transmissora de assegurar a confiabilidade do sistema mediante reforços na rede de transmissão de uma terceira concessionária, a CED. Adicionalmente, a TESB requer que sejam recalculadas as re respectivas parcelas de RAP nos termos análogos tecnicamente tratados e submetidos à diretoria da ANEL por meio dos processos 48.500, Despacho 690, em que a TESB concorda com a expressa e irretratável aceitação da redução de RAP. Pelos fundamentos demonstrados a seguir, concluo pelo conhecimento do recurso, tendo em vista sua tempestividade, e, no mérito, pelo seu indeferimento com a manutenção da decisão exarada pela SCT por meio do despacho 966, uma vez que o proje projeto básico apresentado pela transmissora. Referente à implantação das linhas de transmissão em circuito duplo, não está em conformidade com as características e requisitos técnicos das instalações de transmissão descritas no edital do leilão número 8 e no contrato de concessão número 1. Fundamentalmente, as alegações da TESB para justificar a alteração do objeto do contrato de concessão não se sustentam de modo que justifiquem seu provimento frente aos potenciais dano, danos ao processo licitatório. A segurança jurídica da regulação do setor e aos acessantes do sistema. O recurso ele é tempestivo e atende aos demais quesitos de admissibilidade previstos na norma organizacional da ANEL, devendo ser conhecido por esta diretoria. Passo, então, ao mérito no item 38. Inicialmente, cabe relembrar alguns conceitos e procedimentos envolvidos no planejamento da expansão das instalações de transmissão de energia elétrica do SIM. Previamente à realização dos leilões públicos de transmissão de energia, elétrica, de energia elétrica, as alternativas de expansão do sistema passam por um longo e intenso processo de análise pelos órgãos de planejamento ligados ao poder concedente do setor elétrico o Ministério de Minas e Energia. Em síntese, o MME consolida as obras prioritárias que deverão ser concedidas mediante licitação, a partir do plano de ampliação de reforços e dos estudos de planejamento da expansão dos sistemas de transmissão elaborados pelo Operador Nacional do Sistema e pela Empresa de Pesquisa Energética. Nesse arcabouço, compete à ANEL, mediante delegação do poder concedente, a execução dos leilões de transmissão na modalidade de licitação, eventuais autorizações ou reforço no sistema. E a gestão e fiscalização dos contratos de concessão, visando assegurar o atendimento do planejamento plurianual. Dessa forma, uma vez definido pelo planejamento o escopo técnico de uma instalação de transmissão a ser licitada, a ANEL não pode, unilateralmente, modificar tais características sem a anuência prévia do poder concedente. Considerando que o requerimento administrativo da TESB envolve a entrega de produto diverso do celebrado, no leilão número 8, no contrato de concessão número 1, no que se refere ao aspecto objeto, sem a prévia anuência desta agência, a SCT solicitou a manifestação do Ministério de Minas e Energia. Por meio do, do ofício 500, o poder concedente posicionou-se acerca do, do tema. E, pelo exposto, verificou-se que o MME condicionou a alteração do objeto do contrato de concessão número 1. A avaliação da ANEL quanto à garantia de segurança jurídica dos contratos, à inexistência de prejuízo ao processo licitatório, da supremacia do interesse público e da modicidade tarifária. Quanto aos condicionantes estabelecidos pelo MME e às alegações apresentadas pela TESB em seu recurso, a SCT apresentou análises detalhadas por meio das notas, das notas técnicas 149 e 239, as quais compartilham o entendimento e apresenta avaliações complementares. A Tesb alega que as restrições geográficas impostas associadas às características de intensa urbanização da região onde o empreendimento está inserido, culminaram com a definição do traçado realizado, tendo sido decisiva para a obtenção das licenças prévia, prévias e de instalação e operação vigentes, e que não cabe a ela ou a esta agência reguladora Questionar o processamento do licenciamento ambiental e do planejamento urbanístico pelos órgãos competentes. No entanto, cabe à ANEL avaliar se foram de fato esgotadas as tratativas com os órgãos competentes para garantir o fiel cumprimento do contrato de concessão número 1, conforme condicionante elencada pelo Ministério de Minas e Energia, para autorizar a pretendida alteração do projeto básico do empreendimento. Para justificar a tomada de decisão da construção da referida linha de transmissão em circuito duplo, que supostamente teria sido pactuada com as secretarias municipais de Porto Alegre, a recorrente alega questões socioambientais e urbanísticas causadas principalmente pela passagem das instalações de área de proteção ambiental no Parque Natural Municipal de Santelher. Entretanto, não consta dos autos qualquer ato oficial dos órgãos competentes. Em deferimento de EIA Rima ou de licença prévia, que comprovem que a transmissora ao menos tentou a construção das referidas linhas de transmissão de acordo com os requisitos técnicos estabelecidos no edital número 8 e no respectivo contrato de concessão. Quanto ao ofício número 108, a Secretaria Municipal de Urbanismo da Prefeitura de Porto Alegre, Trata-se de declaração sobre a viabilidade da linha de transmissão em circuito duplo já aprovada pelo órgão implementado e pela, implementado pela transmissora, em detrimento do traçado que previa a passagem de instalação e unidade de conservação ambiental, mas não serve para comprovar que houve negativa de licenciamento por parte daquele órgão de dois circuitos simples. Vejamos, a alternativa de traçado em circuito duplo aprovada em implementação. É a mais adequada do ponto de vista ambiental e urbanístico, em detrimento da alternativa que previa a passagem pelo interior do Parque Santelher, que acarretaria em severos prejuízos amb ambientais e urbanísticos, não se apresentando viável, sendo por isso readequada. Como agravante, tem-se o fato de que a transmissora em nenhum momento comunicou o anel da exigência de questão ambiental e urbanística envolvendo a implementação dessa linha de transmissão. Antes ou durante a construção do trecho, em desacordo com o edital e o contrato de concessão, implementando a sua maneira e a revelia desta agência. Esse fato pode ser comprovado pela própria manifestação da transmissora, quando alega que as instalações estão, em, com, estão completamente licenciadas e aptas à entrada em operação, bem como. Pela manifestação da Secretaria Municipal de Urbanismo da Prefeitura de Porto Alegre, destacada acima, a recorrente alega que a Lei Complementar 679, de agosto de 2011, que institui o Sistema Municipal de Unidades de Conservação da Natureza de Porto Alegre, estabeleceu os critérios para criação, implantação e gestão das unidades de conservação, cujo Parque Natural Municipal Sant'Hélére está inserido é fato novo, posterior ao leilão número 8 e à assinatura do contrato número 1, e, portanto, que as consequências decorrentes desse normativo não poderiam ter sido consideradas na análise de viabilidade ambiental que definiu a diretriz do traçado original das linhas de transmissão. Além da questão ambiental, alega-se a existência de questões territoriais, sendo que toda a área de abrangência do empreendimento contemplaria ocupações regulares e irregulares, além da existência dos seguintes obstáculos, cemitério Jardim da Paz, pedreira de grandes proporções existentes no Morro da Cruz e campos da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Assim, a TESB apresenta o um mapa das interferências socioambientais do empreendimento, que teria sido delineado conforme as premissas do Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano Ambiental de Porto Alegre, para defender que a solução encontrada é a que minimiza os impactos nas áreas de proteção do ambiente natural, através da otimização da faixa de passagem das linhas de transmissão, e que a implementação de nova instalação de circuitos simples aumentaria as dificuldades já impostas à instalação da atual instalação de circuito duplo, inviabilizando a emissão das autorizações necessárias para o licenciamento ambiental do empreendimento. Todavia, conforme se observa do mapa de interferências socioambientais dos circuitos Restinga Via Mão 3 e Restinga Porto Alegre 13, conforme implementado pela Tesb, verifica-se que a construção do trecho em circuito duplo se situa completamente à margem e muito distante dos alegados obstáculos. Portanto, pelas referidas imagens não se comprova a necessidade de construção da instalação em circuito duplo em detrimento de dois circuitos simples. Uma vez que o traçado do circuito duplo contornou em muito os locais alegados como justificativa para a alteração unilateral do projeto. Além disso, analisando o mapa acima, a SCT aponta a existência de uma grande área onde poderia ter sido estudado o lançamento do circuito da linha 230 KV Restinga Porto Alegre 13 em circuitos simples, como por exemplo na linha tracejada em vermelho. Nota-se também como o trecho em dois circuitos simples, seriam de apenas 4,2 km saindo da subestação Restinga. A topologia das linhas com relação às interferências alegadas pela TESB seria praticamente a mesma. Por fim, ressalta-se que os contratos de concessão não impõem qualquer restrição de traçado ou distanciamento entre as linhas de transmissão, possuindo o concessionário total liberdade para conduzir o seu empreendimento. De maneira que busque adimplir todos os requisitos do edital e do contrato de concessão. Contudo, em nenhum momento desses oito anos de atraso para a consecução do conteúdo do seu projeto básico, a TESB sequer procurou a ANEL, visando esgotar todas as alternativas para executar o empreendimento conforme estabelecido no contrato. Dessa forma, resta configurada a relutância da TESB em cumprir as obrigações do contrato de concessão. A proposta da TESB visando a mitigação da perda de confiabilidade do sistema de transmissão devido à modificação do projeto básico de seu empreendimento já construído, consiste em realizar reforço em trecho de aproximadamente 4,5 km de linha de transmissão em 69 KV Porto Alegre 6, Rincão, de propriedade da concessionária de distribuição CE. Ademais, essa solução eletroenergética seria viabilizada mediante a anuência prévia da ANEL de transferência não onerosa de materiais e equipamentos da TESB para a CED, com o consequente lançamento do ativo na conta vinculada. Em suas tratativas para aprovação do projeto básico junto ao ONS, a TESB se comprometeu também às seguintes ações para redução do risco de queda de estruturas. No trecho de circuito duplo 230 kV, na proximidade, nas proximidades da subestação Restinga. Dimensionar essas estruturas, considerando um período de retorno de vento extremo igual a 250 anos, ao invés de 150 anos, como determina o um anexo técnico do projeto. Instalação de defensas de concreto para evitar colisão de veículos a mesma. Segundo a TESB, esta alternativa pode ser considerada como estrutural por parte do sistema de distribuição. Mesmo para a contingência dupla das linhas de transmissão 230 kV, Restinga-Viamão 3 e Restinga-Porto Alegre 13, uma vez que garante o atendimento da carga de 78% em patamar de carga, de carga média e de 66% em patamar de carga pesada, em relação aos montantes totais da carga da subestação Restinga nesses patamares. Na carta ONS 202 de 15 de maio de 2018, o ENS descreve que esta mudança altera o desempenho elétrico em caso de eventual contingência em disponibilidade do trecho em circuito duplo que alimenta a subestação Restinga, podendo comprometer o atendimento às cargas supridas por essa subestação. Contudo, mediante leitura de parecer técnico anexo à mesma carta, o ENS Conclui no mesmo documento que a solução alternativa de integração da substação Restinga, adotada pela TESB, complementada pelos reforços de sistema de transmissão, tem desempenho elétrico equivalente à configuração licitada ao agente de transmissão, no que se refere à perda dupla do período correspondente ao par 2019-2013, considerando os reforços propostos pela CED. Quanto a essa questão, apesar da manifestação do NS, Avalia-se que a solução energética apresentada pela transmissora para garantir confiabilidade do sistema, que envolve reforços na rede de uma terceira concessionária do setor, para compensar deficiências na execução de seu contrato de concessão, não tem fundamento legal no atual marco do setor elétrico, particularmente o parágrafo 5 do artigo 4 da Lei 9074, que trata da desverticalização das atividades de distribuição, geração e transmissão de energia elétrica. Além disso, no tocante aos condicionantes do MME, não restam dúvidas que a aludida solução gerará prejuí prejuízos aos usuários. Principalmente prejuízo é advindo da área sistêmica, uma vez que tecnicamente a confiabilidade de um circuito duplo não é equivalente a de dois circuitos distintos, uma vez que figuraria que fugiria do padrão de confiabilidade da, rege, da rede básica. Portanto, haverá o prejuízo ao usuário, Devido a estar conectado a uma rede mais suscetível a interrupções e desligamentos da que foi originalmente planejada pelo poder concedente e levada a leilão pela ANEL. Além disso, a solução eletroenergética apresentada como contrapartida a perda de confiabilidade do sistema envolve a transferência de ativos da transmissora para a distribuidora como obrigações especiais. Ainda que não se resulte em custo de remuneração e depreciação do capital. A serem repassados pelos consumidores, certamente envolverá custos de operação e manutenção da rede, não planejados pela distribuidora, que poderão impactar os reajustes e revisões tarifárias. Entretanto, diante da necessidade de atendimento da região metropolitana de Porto Alegre, a resolução autorizativa 7.458 autorizou, excepcionalmente em caráter precário, a entrada em operação comercial das linhas de transmissão em tela, bem como estabeleceu o valor da RAP proporcional, enquanto a questão não fosse solucionada por completo. Quanto a esta medida, cabe destacar o esclarecimento da SCT de que em condições normais não seria cabível a entrada em operação, mesmo que provisória e precária, de tais instalações em função da Tesb não ter o seu projeto básico em condição de aprovação, devido à existência de pendências impeditivas próprias. Entretanto, devido ao risco de falta de suprimento à região metropolitana de Porto Alegre e atendendo ao titular do interesse público, o consumidor de energia elétrica, entendeu-se que o usuário não poderia ser prejudicado de, devido aos problemas de gestão da transmissora. As licitações de instalação de transmissão elas são executadas na, pela Anel na modalidade concorrência mediante leilão público com lance descendente. Ou seja, o agente que ofertar o menor lance para a receita anual permitida pela construção, operação e manutenção do empreendimento por um prazo de 30 anos de concessão, sagra-se vencedor. Obviamente, com a publicação do edital do Leilão 8, todos os concorrentes fizeram suas projeções de custo com base no, seguin no seguinte anexo ao edital. No caso da linha de transmissão 230 KV Restinga Porto Alegre 13, o edital do leilão número 8 é bem claro e estabelece circuito misto, 6 km duplo e 7 km simples. Nota-se que a parte no, no qual o referido edital facultou uma parcela do traçado com compartilhamento de torres, circuitos duplos, deveria ocorrer com o circuito existente da CEGT. Não com a linha de transmissão 230 KV Restinga Via Mão 3, cuja configuração do edital exigiu o traçado completo em circuitos simples. É o caso ilustrado de maneira simplificada no diagrama a seguir. Sabe-se que, em linhas de transmissão de alta tensão, a confiabilidade do sistema frente a desligamentos causados por descargas atmosféricas é diretamente proporcional ao número de circuitos independentes. Assim, ao se instalar dois circuitos em uma mesma torre, é maior a probabilidade de que a mesma descarga atmosférica provoque o desligamento dos dois circuitos ao mesmo tempo. Com relação a essa questão, destaco a manifestação do ENS em relação ao caso em tela. A colisão de veículos na estrutura é apenas uma das hipóteses de evento que pode causar a perda simultânea dos dois circuitos. Outros eventos, mesmo que raros, também podem causar a indisponibilidade de dois circuitos em uma mesma estrutura, tais como disrupção do isolamento devido à ocorrência de descargas atmosféricas, falha humana durante a manutenção em linha viva, que ocasiona um defeito entre circuitos, queda de árvore ou de aeronave na linha de transmissão, ato de vandalismo ou sabotagem contra a estrutura. Por outro lado, o ganho de confiabilidade devido à construção de circuitos independentes possui um custo de implantação consideravelmente maior e também requer um maior custo de manutenção, ou seja, quanto maior o benefício eletroenergético, eletro maior o custo. Portanto, a alteração pretendida do objeto do contrato de concessão configuraria quebra de isonomia de condições entre os proponentes de do leilão, uma vez que todos os Todos elaboraram seus lances com base nas condições do edital. Do exposto, é inquestionável a lesão, do, a lesão do pedido ao processo licitatório realizado, independentemente até mesmo de possível redução da RAP para o vencedor, que deve ser remunerado somente pelo que construiu em cumprimento ao contrato. Ademais, tal anuência também acarretaria grande insegurança jurídica ao modelo regulatório. Que tem como princípio basilar o cumprimento de regras, podendo ocasionar, inclusive, questionamento nas esferas administrativas e jurídicas. Foi alegado ainda pela recorrente a violação do princípio da simetria, pois, enquanto a SCT mobilizava o Ministério de Minas e Energia, a SFE instaurava processo fiscalizatório para apurar a conduta da TESB. Em relação a esse aspecto. Esclareço que se trata de prerrogativa da ANEL, prevista em lei, tendo em vista a verificação de descumprimento de cláusulas contratuais e de alteração do projeto sem comunicação prévia à ANEL. Portanto, verifica-se que a SCT, como unidade organizacional técnica responsável pela gestão dos contratos dos serviços de transmissão e distribuição de energia elétrica, agiu corretamente ao encaminhar o caso para análise da SFE que se entender necessário, deve instaurar o um relatório de falhas e transgressões. Conforme relata, relatado, esse processo de fiscalização está sob análise do diretor relator Efraim Pereira da Cruz. A recorrente cita ainda similaridade entre o presente caso ao caso da Xingu rio transmissora, alegando falta de isonomia entre os casos. Em primeiro lugar, cabe destacar que, diferentemente do caso da TESB, o processo envolvendo a linha de transmissão da XRTE, da Xingu, foi trazido tempestivamente à SCT, o que possibilitou uma gestão ex-ante daquela superintendência, de forma a mitigar os problemas de confiabilidade dos sistemas relativos à mudança de configuração de dois circuitos simples para um circuito duplo, antes da efetiva construção da, da instalação de transmissão. Tal diligência não foi verificada pela recorrente. No caso da TESB, a solução adotada foi realizada à revelia da ANEL, não permitindo assim a gestão contratual, o debate técnico e a análise de soluções alternativas por essa, por essa agência, de forma a mitigar a perda de grau de confiabilidade referente à a transformação de dois circuitos simples para um circuito duplo. Mais especificamente, no caso da XRTE. Devido à própria gestão do contrato a priori, foi possível a ANEL exigir características especiais, que garantissem uma performance de circuito duplo muito próxima da exigida no edital e no contrato, que consistiram basicamente no aumento da robustez de fundações e estruturas das torres. Ocorre que tais características especiais exigidas da XRTE não são factíveis no caso da TESB, uma vez que o circuito duplo já foi instalado. Não permitindo modificações nas estruturas da to das torres, sem a sua desmontagem, extração ou refazimento por completo. Dessa forma, entende-se que esta não é uma alternativa a ser explorada. Logo, não cabe pleitear tratamento isonômico entre os casos TESB e da XRTE, uma vez que os casos da TESB não é mais possível restabelecer a confiabilidade do sistema em relação ao escopo original do edital. Do exposto, concordando com a avaliação da SCT de que a pretendida alteração no projeto básico, objeto do contrato de concessão número 1, traz como consequências prejuízo ao processo licitatório devido à perda de isonomia entre agentes que participaram do certame e, com isso, a perda de credibilidade e segurança jurídica dos leilões realizados pela agência e prejuízo aos consumidores e demais acessantes ao sistema de transmissão, devido aos circuitos construídos não fornecerem a confiabilidade requerida pelos estudos do planejamento. É, Trata-se de pendência completamente reversível, uma vez que estamos falando de poucos quilômetros de circuito simples, de modo a se resgatar os condicionantes do edital do leilão. Logo, a empresa não incorrerá em desequilíbrio econômico-financeiro por cumprir sua obrigação perante o contrato de concessão. Ao acolher o pleito do agente, os prejuízos advindos seriam intangíveis e estaríamos invertendo a lógica da primazia do interesse público sobre o interesse privado. Quanto à alegação da recorrente de que o prazo concedido para a regularização do projeto básico é exíguo e inexequível, entende-se que a dilação de prazo é razoável, considerando o tempo transcorrido entre o pleito do agente de 28 de março de 2018 e a decisão em última instância desta agência. Entretanto, cabe esclarecer que o prolongado período de análise do pleito da transmissora pela Anel justifica-se pela própria peculiaridade do requerimento de alteração do objeto do contrato de concessão, o qual não possui solução imediata. Por outro lado, pondero que, como recurso não possui efeito suspensivo e considerando que o despacho 966 foi publicado em 2 de abril de 2019, a transmissora já teria tido tempo suficiente para adequar o projeto básico das referidas linhas de transmissão às especificações do contrato de concessão. Ainda assim, concluo pela concessão de prazo adicional de 30 dias para o cumprimento desta decisão. Passo, então, ao dispositivo diante do exposto e considerando que consta no processo 48.500.0011.49, voto por conhecer o recurso administrativo interposto pela. Tesbe, em face da decisão exarada pela SCT, por meio do despacho 966, negar provimento ao pleito de alteração da cláusula objeto do contrato de concessão número 1, indeferindo a, a conformidade do projeto básico apresentado pela TESB no que concerne as linhas de transmissão 230KV-Restinga-Porto Alegre 13 e Restinga-Viamão 3, em circuito duplo e determinar que a TESB fica obrigada a atender às especificações e requisitos técnicos descritos no anexo 1 do contrato de concessão número 1, refazendo trechos de aproximadamente 5 km de linha de transmissão em 230 kV Restinga Porto Alegre 13 e Restinga Viamão 3 em circuitos simples, e que encaminhe o respectivo projeto básico do empreendimento juntamente com o cronograma de implantação em conformidade com o estabelecido no processo 48500. 006250 que está sob relatoria do diretor Efraim em até 30 dias a contar desta decisão. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com a relatora. Eu também acompanho o voto da relatora. A diretoria por unanimidade decidiu por conhecer o recurso administrativo interposto pela Tesb em face da decisão exarada pela SCT. E no, por meio do despacho 966 e, no mérito, negar provimento ao pleito. Decidiu ainda determinar que a TESB fica obrigada a atender as especificações e os requisitos técnicos descritos no anexo 1 do contrato 01-2011, refazendo trechos de aproximadamente 5 km das linhas de transmissão Restinga-Porto Alegre 13, Restinga-Viamão 3, em circuito simples, ambas a 230 kV, em caminho para o respectivo projeto básico do empreendimento, juntamente com o cronograma de implantação, em conformidade com o estabelecido no processo 48.500.0062.502018, em até 30 dias a contar desta decisão. Próximo item. Item 8, processos 48.500.0048.48.2016.79 e outros. Sanções administrativas e execução das garantias de fiel cumprimento referentes às centrais geradoras eólicas EOL Araras, Garças, Lagoa Seca, Vento do Oeste, Ventos de Santa Rosa, Ventos de Santo Inácio, Ventos de São Geraldo e Ventos de, Vento de Sebastião, localizados no estado do Ceará. Diretor, relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. As centrais geradoras eólicas detalhadas na tabela 1 a seguir são controladas pela Energia PSA. Sagraram-se vencedoras no leilão de energia de reserva 3 de 2009, é, o LER 3 de 2009, e no leilão de energia de reserva 3 de 2011. LER 3 de 2011. outorgadas pelo Ministério de Minas e Energia, respectivamente, em 14 de dezembro de 2009 e 18 de agosto de 2011, para a implantação e exploração dos conjuntos de usinas denominados Ceará 2 e Ceará 4. Aqui consta a tabela dos empreendimentos. Em 21 de junho de 2016, a diretoria colegiada da ANEL decidiu, por ocasião da 22ª Reunião Pública Ordinária, indeferir o pedido de alteração do cronograma interposto pelas requerentes e não reconhecer excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação das centrais geradoras, que estavam sendo julgadas entre as quais estavam incluídas as usinas em análise. A decisão foi materializada por meio do despacho 1.658. Em 1º de julho de 2016, as interessadas interpuseram um pedido de reconsideração em face dessa decisão, que, após análise da diretoria da Anel, eh, em 26 de julho de 2016, teve o seu mérito negado. Tendo sido determinado também a instauração de processo administrativo visando a execução das garantias de fiel cumprimento e apuração das penalidades contratuais cabíveis. Em função de sucessivos atrasos verificados na implantação dos empreendimentos, a SFG instaurou os processos administrativos punitivos e, ato subsequente, lavrou os termos de intimação 1034. A 1.041, de todos de 2017, em 20 de fevereiro, intimando as empresas responsáveis sobre a possibilidade de aplicação de penalidade de revogação das respectivas outorgas. Com a publicação do decreto 9019 em 2017, que dispôs sobre a descontratação de energia de reserva mediante realização do mecanismo competitivo de descontratação de energia de reserva, a diretoria colegiada, na 14ª reunião pública em 25 de abril de 2017, decidiu Sobrestar a decisão sobre os termos de intimação em referência, que foram lavrados pelo SFG, e dois, devolver os autos dos processos à superintendência de fiscalização da geração para acompanhamento do assunto e, oportunamente, complementação das informações que serviriam de subsídios para a decisão final da diretoria colegiada da ANEL. Em 14 de junho de 2017, foi emitida a nota técnica 513 da SCG, que analisou a aplicação de eventuais sanções administrativas, como também a execução das garantias de fiel cumprimento para os empreendimentos supracitados, concluindo pela aplicação de pena no valor histórico de 50 milhões de reais, aproximadamente, como também a. A suspensão por dois anos do direito de contratar em licitações promovidas pela ANEEL, extensível às suas controladas, coligadas e aos controladores diretos. Na instrução da SCG foi recomendado, no entanto, que a presente decisão fosse sobrestada até a conclusão do mecanismo competitivo de descontratação de energia de reserva. Posteriormente, a SCG verificou que as centrais geradoras não lograram êxito em rescindir os contratos de energia de reserva, razão pela qual, por meio do Memorando 277, de 27 de setembro de 2017, Encaminhada à diretoria, recomendou a continuidade do processo de aplicação das penalidades editalícias. Em 3 de julho de 2017, o processo foi distribuído ao diretor André Peptone da Nóbrega. Em 19 de setembro de 2017, a ANEEL, por meio das resoluções autorizativas 636 a 636,

Outubro de 2017, a Energimp interpôs pedido de reconsideração em face das resoluções que revogaram as outorgas, apresentando alternativamente plano de transferências das respectivas outorgas nos termos da lei 13360 de 2016, que alterou a lei 9074. Processos estes que também estavam sobre a minha relatoria. Em 3 de setembro de 2018, o processo foi, a mim, redistribuído em função do término do mandato do diretor André Peptoni e assunção ao cargo de diretor-geral. Após análise em última instância, a diretoria colegiada decidiu, na 35 ª reunião pública ordinária, pela revogação das portarias 563-566-605-745 de 2010. E 183, 140, 226 e 138 de 2002, referente aos empreendimentos descritos na tabela 1, razão pela qual faz-se necessária a continuidade dos presentes processos, objetivando a aplicação das penalidades editalícias, é o que se tem a relatar. Procuradoria. Aqui é continuidade de, é, de apreciação de, de atos que revogaram a outorga. Do, de vários empreendimentos, e aqui para a aplicação das penalidades cabíveis em, em razão dessas, dessas revogações. Não houve um pedido parecer específico sobre esse ponto. É, sendo assim, a Procuradoria opina pela presunção de legitimidade do ato que viesse a ser praticado pela diretoria. Só um momento, por favor. O processo trata da aplicação de penalidades por não cumprimento das obrigações contratuais dos conjuntos de centrais eólicas que compõem os complexos Ceará 2 e Ceará 4, detalhados anteriormente. A decisão que encaminha no sentido de dar cumprimento às penalidades cabíveis nos termos dos editais dos leilões de energia de reserva 3 de 2009 e 3 de 2011, pelas razões que passo a demonstrar. As penalidades editalistas estão. Estão previstas nos itens 16 e 17 dos editais dos leilões de energia de reserva, respectivamente um dos quais transcrito a seguir. No que tange a motivação, os autos dos processos que trataram da revogação das autorizações demonstraram a não conclusão das obras de implantação das usinas, conforme detalhamento. É apresentado no item 4, deliberado na 35 reunião pública ordinária. A esse respeito, convém destacar o trecho do voto a, por mim de, proferido. É, eu, a transcrição encontra-se para pronta referência posteriormente. Passarei direto ao item 17. Cabe destacar que foi oportunizada ao agente a rescisão contratual por meio do mecanismo de descontratação de energia de reserva. E, se verificando o sucesso na participação desse mecanismo, implicaria em rescisão automática dos contratos, sem aplicação de multa rescisória, a liberação da garantia de fiel cumprimento e a extinção automática das outorgas dos empreendimentos integrantes da proposta. Contudo, como já afirmado, o agente não logrou êxito nesse intento. Nesse sentido, com o processo, como o processo de aplicação de penalidades editalícias estavam sobrestados até a conclusão do processamento do MDR, em atenção aos princípios do contraditório e da ampla defesa, a SCG expediu o ofício 1132. Em outubro de 2016, concedendo prazo de 20 dias para o protocolo das contrarrazões, as quais foram apresentadas tempestivamente em 7 de novembro de 2016. Em sua manifestação, a Energimp argumentou que o pleito de postergação do cronograma das usinas ainda estava pendente de avaliação, conforme trecho destacado a seguir. Adicionalmente, Aqui no item 20, a Energimp também ponderou que, aliado a este fato, ainda há o cenário de sobrecontratação das distribuidoras, o que demonstra uma sobra estrutural de energia no sistema, estimada em um montante de 3.034 megawatts médios, e que, dessa forma, o atraso na entrada em operação dessas usinas não prejudicaria a segurança energética e o consumidor teria um alívio. Do pagamento do encargo de energia de reserva e de uma energia que não é necessária no momento. Diante dos fatos supervenientes, entendo que os argumentos apresentados pelo agente se encontram superados. Resta claro que a sua expectativa quanto à revisão dos marcos contratuais se mostrou frustrada. De fato, os empreendimentos nunca entraram em operação, e após uma longa e conturbada tramitação dos processos que tratam de alteração de cronograma e excludente de responsabilidade das usinas em pauta, por fim, a empresa não deu eficácia ao processo de transferência de controle. Como alternativa ao processo de revogação, razão pela qual as otorgas foram revogadas. Portanto, é inequívoco o descumprimento contratual. Passo, portanto, à análise quanto à aplicação da dosimetria da ascensão a ser aplicada. Por meio da nota técnica 503, a SCG ponderou que, embora as razões que levaram à inviabilidade da implantação das usinas não configuraram excludente de responsabilidade, não ficou configurada má fé ou idoneidade da inidoneidade das empresas. Não obstante, houve inobservância dos contratos, dos compromissos firmados. Acarretando prejuízos ao setor elétrico. Nesse sentido, tendo em vista a ausência de indícios de comportamento oportunista ou descumprimento dos compromissos firmados, dos, dos compromissos firmados com a administração pública de forma deliberada, recomendou a não aplicação do item 17.1.4 do edital que trata da declaração de inidoneidade dos agentes. Por outro lado, considerando os elementos apresentados, a SCG recomendou aplicação de multa de 50% do valor máximo previsto dos itens 16,2 e 17,2% dos respectivos editais. Isto é, 5% do valor do investimento declarado à empresa de pesquisa energética, EPE, de 100%. R$ é, milhões reais, resultando, portanto, em multa no valor de 50 milhões de reais aproximadamente em valores históricos. Adicionalmente, também recomendou a SCG, nos termos dos itens 16.1.3 e 17.1.3 dos editais, a suspensão do direito dos titulares das outorgas discriminadas na tabela 1, suas controladas, coligadas e controladoras diretas das empresas outorgadas, de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL pelo prazo de até dois anos. Analisando os casos precedentes, observa-se coerência das sanções recomendadas em processos semelhantes, decididos por essa diretoria colegiada, no qual se verifica a aplicação de multa de, 50, de 5% e suspensão do direito de contratar por dois anos, para situações de inexecução das obras, nas quais não foi possível a descontratação, e multa de 1% a, é, e um ano sem contratar para os casos em que houve descontratação. Nesse ponto, faço menção à consolidação de diversos processos já julgados pela diretoria da ANEL, que foi apresentada pela diretora Elisa Bastos, eh, quando da deliberação do item 6 da 21ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria, ocorrida em 18 de junho de 2019, referente às sanções administrativas e... Execução de garantia de fiel cumprimento quando da análise do processo da central geradora eólica, famosa 1, apresentado na tabela a seguir. E aqui foi o voto já proferido pela diretora Elisa, que eu deixo no voto para pronta referência, mas não farei a leitura é, do, do item. Como pode ser observado, para os casos semelhantes, como Cataventos Paracuru, famosa 1, Catanduba 1 e 2 a dosimetria da pena que traga em minha proposta de voto seguiu os mesmos parâmetros acima descritos, ou seja, multa equivalente a 5% do investimento declarado para o leilão e suspensão da participação de novos certâmenes por até dois anos. Em relação ao alcance da pena de suspensão do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL, pode-se observar que em algum, alguns casos limitou-se às sociedades constituídas para a execução dos empreendimentos, isto é, às sociedades de propósito específico, e em outros casos a mesma foi estendida aos seus controladores diretos. Sobre esse ponto, faço referência ao parecer 124 de 2017, de 4 de abril, no qual. A Procuradoria Federal analisou a possibilidade da extensão da penalidade de suspensão temporária do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL pelo prazo de dois anos, a demais sócios das sociedades. A Procuradoria Federal concluiu pela possibilidade de extensão da pena aos acionistas controladores direto, quando configurado abuso de direito, conforme descrito a seguir. Para o caso em tela, não foi configurado abuso de direito, haja vista as circunstâncias observadas na conduta do agente, razão pela qual, tendo a seguir o entendimento. Já adotado em casos semelhantes, no sentido de restringir a aplicação da pena de suspensão de contratação apenas às sociedades signatárias dos contratos. Por outro lado, cabe a ponderação sobre a eficácia de tal medida, uma vez que as SPEs em questão não são, de fato, os tomadores de decisão. Restringir a sua possibilidade de participação, em licitações certamente não terá o efeito pretendido de coibir a participação de agentes com histórico de inexecução de contratos em certames futuros. Entendo que esse tema carece de maior aprofundamento e nesse sentido, encaminho decisão no sentido de determinar que a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Geração, a Superintendência de Concessões de Autorizações e Geração de geração e a Secretaria Executiva de Leilões apresentem em um prazo de 180 dias estudo a fim de subsidiar uma proposta de regulamentação da dosimetria a ser aplicada na definição do alcance da pena de suspensão temporária do direito de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL nos casos de inexecução parcial ou total dos contratos. Dessa forma, entendo que a Superintendência exerceu a devida dosimetria da pena ao aplicar apenas metade de sua intensidade máxima, em vista dos atenuantes apresentados no caso concreto, e que tal proposta está em consonância com as decisões de casos que os precederam. Pelo exposto, preencendido Preenchidos os requisitos formais, corroboro com a recomendação trazida na nota técnica 513 de 2017 para aplicação de penalidade por não cumprimento das obrigações editalícias dos conjuntos de centrais geradoras eólicas dos complexos Ceará 2 e Ceará 4. Passo a leitura do dispositivo que, diante do exposto e do que consta dos processos 48.500.004848. 48500, 004226, 48500, 0011 66, 4800 0011 48500, 0011 48500 00428. 48500 004229. 48500 00420

Primeiro, aplicar multas titulares das outorgas discriminadas na tabela 1, correspondente a 5% do investimento declarado à empresa de pesquisa energética, quando da habilitação das centrais geradoras Eólicas Araras, Garças, Lagoa Seca, Vento do Oeste, Ventos de Santa Rosa, Ventos de Santo Inácio, Ventos de São Geraldo, Ventos de São Sebastião, para participação no LER 3 de 2009 e no LER 3 de 2011, no valor equivalente. Histórico de 50 milhões de reais aproximados. Suspender por dois anos o direito dos titulares das outorgas discriminadas na tabela 1 de contratar ou participar de licitações promovidas pela ANEL. 3. Executar a respectiva garantia de fiel cumprimento em valor suficiente para quitar a multa aplicada em caso de inadimplemento. Liberar a respectiva garantia de fiel cumprimento caso confirmado o seu integral pagamento. Determinar. Que a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, SFG, Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, SCG, e a Superintendência Executiva de Leilões apresentem em prazo de 180 dias estudo a fim de subsidiar uma proposta de regulamentação da dosimetria a ser aplicada na definição do alcance da pena de suspensão. Eh Suspensão temporária do direito de participar ou participar de licitações promovidas pela ANEL nos casos de inexecução parcial ou total de contratos. E aqui, senhores diretores, eu queria fazer uma, uma pequena retificação na determinação é a determinação do sentido de incluir também a SFE e a SCT, uma vez que, quando da discussão de caducidade de, de processos de contratos de concessão, também cabe essa discussão de dosimetria da pena editalícia, é o que, é o voto. Em discussão. Quero apenas parabenizar o voto do relator Sandoval e dizer que coaduno com a necessidade desse estudo para a gente... Melhorar e ter parâmetros mais sólidos em relação à dosimetria. Perfeito, reforço também as palavras da diretora. De fato, é importante a inclusão também da SFE e da SCT, dado que casos análogos acontecem também na transmissão. Então, em votação? Acompanho o relator. Também acompanho o relator e declaro que a diretoria decidiu por unanimidade. Aplicar multa às titulares das outorgas discriminadas na tabela 1, correspondente a 5% do investimento declarado à IPE, quando da habilitação das centrais geradoras eólicas Araras, Garças, Lagoa Seca, Vento do Oeste, Ventos de Santa Rosa, Ventos de Santo Inácio, Ventos de São Geraldo e Ventos de Sebastião, para participação no LER 03-2009 e no LER 03-2011, no valor equivalente a 50 milhões. R$ 384.189,00. E os demais itens, conforme proclamado pelo relator. Esse sendo o último item da pauta, declaro encerrado a 36a reunião pública da diretoria. Bom almoço a todos e boa tarde.